E aí gente, como é que vocês estão, tranquilos? Meu áudio tá bom. Ah, deixa eu botar a legenda aqui. Agora sim, legenda aparecendo. Eu acho que tá tá certinho. Hoje eu consegui abrir a live quase no horário, mas deu certo. E aí, gente? E aí, Gistalper E aí, Nini? E aí, Spinello? Como é que vocês estão, gente? E aí, Giza? Mano, gente, hoje eu tava... vai ser incrível, velho. Ontem eu não fiz live, galera, porque não tinha acontecido tanta coisa, mas aconteceu bastante coisa hoje, velho. Como você tá? Ah, tô bom, tô bom. Cara, a gente tem muita coisa para conversar. A galera descobriu onde fica ele, ilha, que fica no ponto Nemo, que é tipo um lugar muito isolado do mundo inteiro, ou seja, eu acho que é o lugar mais isolado que não tem, tipo, terra em volta muito longe, sabe? É um lugar muito isolado, o ponto Nemo. Uh, a Palme foi atacada, mas provavelmente. Eu acho que desconsideraram. É, desconsideraram. Então a Palme ainda tá com duas vidas. Hoje o de volta. E provavelmente o Felps também. Então, tipo assim, velho, eu tô muito animado, porque na live do Celti, provavelmente o Felps também vai estar tá lá. Eles provavelmente vão abrir a live no mesmo horário, não sei. Ou talvez. Ainda não, não sei, não faço ideia. Como nenhum player é, não matou lo de fato, então. É, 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 parece ser muito real isso aí, mas a gente tem que esperar mais tempo. Porque. Até não ter nenhum ovo com a gente não pode confirmar que eles só querem tirar as vidas. Pô, assim do momento que a Pomo perdeu uma vida, pode ser que eles comecem a matar todos, sabe? Não sei. Hoje vai ser muito doido. Eles voltam sim, eu confio. Vambora. A foto do Twitter do Phelps? Espera, não. Aquele postou aquele, aquele posto ontem ou a foto que ele tá usando? Ah, não. A foto que ele postou ontem. Sim. Cara, parece muito. Eu vou mostrar aqui pra vocês na câmera. Parece muito que ele tá, tipo assim, dentro de um. Eu achei que isso aqui era uma parede, eu achei que era uma parede de uma sala, mas não, é tipo, é um vidro. E aqui seria tipo Cucurut, né? Porque não tem personagem todo branco a não ser o Cucurucci ou, tipo, alguém da federação. É uma cápsula, exatamente, tipo, eu tinha esquecido a palavra. E é Richardson. Richardson Fah, seja bem-vindo, mano. Uh, mas tipo assim, velho, que. Hype, hein, mano? De ver isso aqui, velho. Eu, eu espero que tenha alguma animação igual tem quando a galera chega na ilha, sabe? Será que eles fizeram alguma animação assim? Cara, se tiver uma animação, imagina. Uma cinemática... Todos os ovos morrem e os players ganham vida. Imagina todos os ovos morrem e os players ganham vida, mas não faz sentido. Não sei, não sei, sei lá. Te conheci no Twitter. Olá, daqui de Londres. E aí, Galáxia? Seja bem-vindo, mano. Você fala português ou só inglês? Hi Galaxia, uh, be welcome to this stream. I don't know if you speak just English or you are using the translator, but be welcome. Uh, I, I I talk in English too, but uh, I'm I'm migrating my, my streams to English. So Fala os dois, sou português. Que legal, que massa. Então é isso. É, eu estou migrando minhas lives e meus vídeos para inglês para poder criar conteúdo para um público maior, sabe? Vivo há dez anos. Que legal, velho. Afinal, a Jaden Royer sabiam que ia do ataque à pome ontem, eu não sei se foi a, a Jaden, eu vi galera no Twitter falando que a Jaden tinha pressentido colocando a, a, as maçãs na água, ou se foi o... ou se foi a pome, porque eu escutei a Baguera falando sobre isso, que, tipo, que alguém tinha jogado maçãs na água, falando que não tava, tipo assim, tinha pressentimento mal. Eu, pelo que eu tinha entendido, era a pome que tinha feito isso. A própria pome. Vocês sabem se foi a Jaden ou a pome que pressentiu o ataque? Esse Quak Quak. Sim. Esse, tem um monte de efeito na hora do. Foi a Jaden? Entendi. Caraca, suspeito isso aí, hein? Suspeito demais aí. Porque o Royer tava toda hora ali com o Kuruchu. Mano. O Royer tava esperando com medo do Kukuru raptar a Jaden. Não tem ideia. Na live do Forever ele tinha dito que foi a Jaden. Hum. Ontem teve ataque a POM, perdi tudo ontem. Ela tá bem? Tá bem. É, o ataque foi tão OP, tipo, pelo que eu entendi, foi o um administrador que usou uma espada errada, que daí, tipo, tava muito forte. Eu vou mostrar pra vocês. Vocês querem ver os clipes de ontem? Teve muito clipe. Deixa eu mostrar pra vocês a POM sendo atacada. Mano, ontem foi foda, hein, velho. O Kuguru respondeu o Royer com ele mutado no game. É porque a galera assiste as lives. Eles estão tudo com as lives abertas. O Richardson já fez isso também. O, o Forever tava mutado no jogo e o Richard só respondeu. Ele teve um delay. Então tinha assim: é, O Richard sempre tá vendo a live do Forever. Eu vi naqueles resumos do oficial do QSMP falando que o Forever tava desconfiando do Royer e da Jaden. Agora eu tô perdidaço. Então, eu também não, não peguei essa parte. Eu tô boiando na parte da Jaden e do Royer, mano. Eu só sei que o Royer tava bem, bem amiguinho do Cucurucho. Não sei. Daí a galera tava teorizando que o Cucurucho era o Selbit, porque o Cucurucho não saía de perto do Royer. E se for isso, é ser incrível, mano. Mas acho que não é não. A live de que eu sempre dos do, de hoje vai ser às 18, né? Vou ter que ver da escola. Sim, vai ser às 18, mas o Forever avisou que pode ser que os eventos da os eventos, né, que vai acontecer, pode ser que comece um pouco antes, então é bom ficar esperto. Você viu o que eu mandei na sua DM do Twitter? Eu não sei, Marco. você mandou quando? Eu te respondi? Eu respondi todo mundo, velho, eu acho. Se você, se eu não vi, reenvia, reenvia. Porque eu não sei o, o arroba de vocês de cabeça, galera. A galera pode usar arroba diferente tudo mais. Ó, é. Deixa eu mostrar para vocês o clipezinho. Aqui. Vai ter Minecraft guerra raiz? Que Desfruta é? a isla. Não, não, acho que, acho que a guerra no servidor ainda não tá, não tá perto de acontecer. Não. Todo mundo já fez as pazes. Olha aqui, gente. Ó, esse aqui foi o clipe quando a pomba foi atacada. Se vocês verem, o cara que. O código que atacou, ele não deu aquela. Não trocou pra noite, pro dia, do dia pra noite, Eu não hope deu aquele you aviso. A hope you enjoy the island. O código que atacou não, não deu o aviso de trocar a noite pro dia, né? Tipo, não deu para saber quando o código estava atacando. Ele não o fantasma e ele usou uma espada de hit kill. Ou seja, você batia na pessoa, ela morria instantaneamente. -in. Então, tipo assim. É. Tava com as, com as vidas no máximo isso aqui, duas carreiras de coração. E daí tinha um. Tinha a armadura completa, mano. E muito. armadura bem forte. Ó, oh, se liga, sei o que aconteceu. She's still at the hide and seek, I think. You mean the boat race? Yeah, yeah, yeah. All right Yeah, I just I just checked the map, yeah, she's over there. Oh gods! What a, what a wild goose chase. Um, um hit, um hit, um hit. What the fuck is happening? Metralhou a palma de um hit e ela tava com armadura, tipo. Ela caiu e. Morreu. Ou seja, o, o código, pelo que, a gente, pelo que dá pra ver, ele tava invisível, mas não tipo com poção de visibilidade, ele tava no barra vanish, Porque assim, quando os, os ovos deslogam do servidor, eles entram no barra vanish, que é um modo que, todo, que os ovos ficam invisíveis. Os administradores do, do servidor têm esse comando barra vanish, Que daí a pessoa fica invisível. E aparece como se ela não tivesse no servidor. Então os códigos sempre estão no barra vanish, e E quando eles atacam, eles saem do barra vanish. Esse código não saiu do barra vanish, Ele não, não avisou que tava vindo com a noite indo pro dia. E nem spawnou é fantasma. Ele só foi lá com a espadinha e pum. Daí foi na pom. Pá, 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 pá. Daí morreu, sabe? Não tem nem como, velho. É muito desbalanceado e provavelmente foi alguém tipo querendo trollar tipo assim eu não sei se esse administrador ele tava para sair tipo ah o último dia aqui eu vou trollar sabe vou zoar, vou não sei mas tipo parece que foi tipo totalmente troll porque não é possível que um administrador ia errar tanto assim velho é, provavelmente essa pessoa tomou uma bronca do, da galera lá eles ficaram com raiva por terem tanto por terem errado tanto de outra vez Tipo, por causa tava muito opel ninho? Acho que não. Acho que não foi. Acho que não foi canônico, tipo assim, ah é. Foi, não, acho que foi realmente alguém. Alguém trollou lá dentro, sabe? Mas o que vocês acham, gente? O que, que vocês acham? O é que deve ter mandado o cara aí de desfruta lá ainda, ah? pois é. Pior que é, mano. Ai, ah, É foda, porque, tipo assim, estraga total, velho. Provavelmente a parte de agora vai ser bem mais rígido lá dentro da. Do. da galera. Já sabe que que você evitar na mão dos BR, né, mano? Muito RP, muito RP. Gente, vocês querem começar enviando essas musiquinhas aí, velho? Eu vou tirar um pouco dos efeitos sonoros, eu achei que tá muito ruim. Tipo, toda hora tem gente mandando e atrapalhando, eu perco a linha do Rocini, então eu vou. Eu vou meio que acabando com os sound effects. Não, não tô mais curtindo tanto. Uh, Bint Link também tirei. Só vou deixar o Coissô e o Quê Quê Qué. Acho que tá bom até um puto com o Forever, certeza. Não sei. Ah, e uma coisa, velho. Uma coisa que a galera reparou que eu vi lá no Twitter, a galera conversando, gente. É que aquele código tava com a letra P, né? Mas, tipo assim. Beleza, letra P é. é palm, né? Só que esse código ele atacou o também. Fiusa começa com P. Então, tipo assim, será que os códigos, quando estão com o nome lá, é, com a letra e tal, eles vão matar é, o, o ovo com a letra e tal? E, tipo, se tiver um player, eles matam também? Porque assim, até hoje não teve um código que atacou. É, que matou um ovo e depois hey, matou o cara posture. que tava protegendo o, o ovo. Like eles street, só matam o um ovo e vai embora. Ou eles, eles ficam tentando matar o ovo e se não conseguem, eles vão embora. De, nessa hora, nesse no caso de ontem, ele foi direto no Fios e depois matou a Pom. Isso nunca aconteceu antes. Mas pode ter sido também por a obra do obra do, do ADM que tava lá trolando. Então, tipo assim, não dá para confiar 100%. Porque acabou que foi considerado é, uma trollagem, assim, entre aspas, né? Faz sentido. É tu o richards né? Não, não. Não sou o Richards, galera. Não faço parte do QSMP. É, eu só sou um fã que conversa sobre o QSMP. Quem tava na live ontem viu. não Quase. Quase! ontem... Quase ontem na live, viu? Eu... Tava em live enquanto o Richardson tava no servidor. Uh, deixa eu ver aqui o que o chat tá mandando. Deixa eu ver o que o chat tá mandando. Já imaginou se o Celt encontrou só não o Phelps e o Wilbur, mas ele consegue citar os outros ovos. E, mas não sei. Esse, nossa, isso é muito legal, mas teria que ter um, back, um backstory muito foda. Tipo, teria que ter um contexto. Uh, lá tem mais detalhes sobre o que aconteceu. Eu vi, eu vi. É, foi um administrador que usou a espada errada e tudo mais. Então, talvez alguém foi demitido. Não sei. Ó, deixa eu ler aqui o chat. Tu viu a questão do contrato com o que o Kurochi deu pra Jaden? Contrato? Que contrato, velho? Não vi, não. Teve contrato com a Jaden e o Kurochi? O Richard não é o, é o Bruninitz? Não, gente. Provavelmente o Richardson não é alguém famoso, não alguém que vocês conheçam. Provavelmente alguém, que tipo, de confiança de algum streamer grande de lá. Ou até mesmo um moderador, tipo, um moderador do Selbit, não. Então a gente não conhece, gente. Desfruta a isla, admin safado. Admin safado. Ai ai Mano, alguém foi removido aqui por zoar, pois é. Eu fiquei muito aliviado com eles ignorarem a morte da Palma ontem. Pois é, mano. Não tinha não tinha como. O hate que tava to todo mundo colocando em cima do dos códigos ontem tava bizarro, velho. Não sei se. De... Eu realmente achei quando, quando o Forever tava conversando com o Bad Boy Halo e tudo mais lá na, lá na ontem na live. Que, por, por exemplo, ah, ele e o Bad Boy Halo acharam que isso aí era canônico. Tipo, ah, a gente defendeu tantos ovos que eles vão ter que usar o... Insta kill, né? Matar em um hit. Só que não foi esse o caso. Graças a Deus eles ainda vão usar as armas normais. Pode ser que em algum momento chegue a uma arma desse nível, mas, tipo, talvez mais pra frente, só. Passando aqui a é rapidar dizer que a federação cai, senão o Coringo. Vambora, vambora. Esse ataque esse maluco só acontece com o Fiusa, espero que ele não. Espero que eles fingem que foi sonho. Igual já fizeram ontem. Que? Mano, e aquela ideia absurda do Forever de criar uma ONU? Mano, eu achei muito boa, Luiz, sério. Criar uma ONU, uma organização pra cuidar caso de guerras, caso tenha conflitos maiores, eu acho muito bom, porque vai preservar a paz no servidor. A gente vai evitar de ter aquele. Daquela agonia quando teve a guerra, entre aspas, a guerra entre ele e o Selbit. Então, mano. Sim, tem um contrato que o Kurt fez com a Jaden que é basicamente um monte de testes que ela tinha que fazer, tipo pegar uma coisa específica com certos players em troca de ela proteger os ovos, mas ela mas ela ia, ela ia desfrutar a ilha. Como assim? Não entendi. Tipo, ah, você faz isso. não entendi o que ela ganharia fazendo isso, gente. Qual que é a parte do contrato que ela ganha algo? Os brasileiros são fadas em server. Só Os brasileiros estão tendo coragem para tancar o Kuruto. Vamos vambora. vamos embora. Pode ser possível? Pode ser possível os ovos voltarem, mano. Porque não vai ter muita dificuldade, tá ligado? Porque não. Porque não vai ter muita dificuldade, tá ligado? E porque não faz sentido eles não voltarem. Tá entendendo? E ainda. Uma puta coisa foda. Não entendi nada, mano. Você não falou nada com nada, Marco. Você falou que os ovos vão voltar porque não tem dificuldade. E que não faz sentido não voltar. Ou seja. Eu não entendi nada. Mano, os ovos não vão voltar, gente. É tipo assim, muito difícil, velho. A infederação, ela já conseguiu rever um ovo. E, e tipo, deu a entender que é uma energia. Muito, muita grande para poder rever um ovo. Então, ou seja, custa muito para eles. E eles conseguiram rever só um ovo. A Ruana flipa. Eles não vão voltar com quatro ovos que morreram. Não vai acontecer isso, gente. Ninja, se tão... na foto do Celbitch ela está escondido vendo o Phelps. E na do Philips, ela está vendo o Cocorucho. Pequena do Celbitch não dá pra ver a cabeça do Phelps. E o Cocorucho tá bem na frente dele. Por isso o e NN tá vendo. E ela vai salvar o Phelps. Tu ficando maluca. Caraca, mano. Então. Cara, vai ser muito louco hoje. Vai ser muito louca a live de hoje, mano. O mais engraçado é é o Tazer e o Craft fazendo o mó cash cash durante a treta toda, só pro pessoal deixar relaxar o coração um pouco. Cash cash. Uh, não entendi. Buguei, gente. Uh, será que aquele arco político do que eu sempre tá chegando? O era apenas uma brincadeira. Eu acho que não, não vai ter presidente nada, galera. Não vai ter governador nada. Eu acho que não seria bom ter um governo. Tipo assim. É, sei lá, só dependendo em algum caso específico, tipo. Não sei. Mas eu acho que seria só melhor ter uma ONU mesmo. Tipo assim, ah, galera, a ONU são essas cinco pessoas aqui, são os mais fortes servidores. Eles vão decidir o que acontece quando, quando começa a ter guerra entre duas pessoas, sabe? E evitar a guerra, né? Uh, peraí. Cash, cash é como fala esconde-esconde em francês. O Etoile explicou em live. Ah, entendi. Ah, mas, gente, vocês não, vocês não falam em francês comigo. Não anjo em francês. Como é que vocês querem que eu saiba isso? Manda em português, pô. Ou em inglês, mano. Eu não vou entender nada se vocês começarem a botar um, botar um francês no meio da sala de vocês, gente. Eu vou ficar boiando. Daí, cortar de mim, velho. Graças a Deus, hoje a federação é o o Cruz Fumamar. Hoje o, o como Forever diria. Vambora, mano. Eu não sei, velho. Realmente não sei. O Forever ou o ataque. Tipo assim, eu acho que ele tá esperando pra ver se não vai acabar atrapalhando a galera. O Celti e o Phelps. Porque assim. Imagine se ele começa a invadir a federação. Só que o RP do, do, do Celtics depende com que eles fiquem de boa, sabe? Então, tipo. Ele, eu acho que ele vai esperar o que vai acontecer hoje, daí ele vai definir uma outra data. Provavelmente amanhã, não sei. Talvez hoje o Selbit e o Felps saiam por conta própria de lá. Ou o Cucurucho é, libere eles, não sei. Talvez aconteça algo assim. Porque eu acho que hoje o Felps e o Selbit, se, se o Felps entrar, ele não vai ficar preso lá dentro mais, gente. Porque assim, a, a viagem dele acabou, ele quer voltar a fazer as lives dele de QSMP. Não faz sentido ele, ele continuar preso lá e. Beleza, sabe? E o Felps vai voltar, pelo que a gente tá entendendo, né? Porque senão ele não estaria postando aquelas coisas no Twitter. Então o Felps não saiu da série igual o Luso. Pelo menos, né? Vambora. Felps, acho que volta, sim, sim. Vai ser muito legal, velho. E aí, Fiosmand, como é que você tá? Bem-vindo à live, mano. Acho que 18 horas vai começar o timer na live do Celt, sim. Ou um pouquinho antes, né? Talvez uma meia hora antes, não sei. Mas eu tô bem hypado, hein, velho. Hoje é a live do Celt, velho, vai bater recorde de view, mano. Eu acho que o recorde de view aqui do Chaos foi umas 100 mil pessoas. Ou 90 mil por aí. Acho que eu bati esse recorde. Galera, uh, deixa eu ver aqui. Sobre o, o, o contrato, o ia proteger os ovos com base do contrato. As cláusulas eram quest, mas ela ia desaparecer. Então, tipo, ela vai sacrificar? para ela. Pro, pros ovos serem protegidos pela federação? Tipo, isso? Cara, que bosta. Tipo assim, os ovos já teriam que estar tá sendo protegidos. Tipo assim, se não for uma proteção muito foda, vai ter sido em vão. Se, se a Jaden tá fazendo isso, se, se esse é o, o RP dela, que ela tá combinando com a galera lá, mano, ela ela tá querendo sair da série basicamente, eu acho, não sei, sei lá, talvez ela não tá tendo tempo, né, porque ela também tá entrando um pouquinho, né? Os totens da Pom vão ser devolvidos, seis é coisa pra caralho, então, acho que sim, eles vão, eles vão se resolver lá dentro, gente. A Pom ela parte da ela é parte da administração, né? Os ovos são parte da administração, eles entram em contato lá com a galera e tudo mais. Mano, eu, eu, a, o PC da, da DM que controla a Talula é bem fraquinho. Ela é bem lagada, pelo que ela tá falando lá na live. O fios e tudo mais. No momento que o Selbit for de desfruto na Isla, quando eu vi, ele tava com 81. Sim, sim. Hoje, mano, hoje passa de 100 mil se pá, mano. Bizarro, velho. A teoria dos estudos sobre as votos ilimitadas dos players. E a teoria dos estudos sobre... Então, pelo que a gente tava vendo, aquele livro que o Selbit encontrou dentro da federação era do dia 19. Ou seja, o dia que a Juana Felipe morreu. E eles estavam estudando retornos ilimitados. Possibilidade disso. Eles conseguiram. Eles retornaram a Rana Felipe à vida. Só que depois não aconteceu mais nada. Depois morreu mais ovos e, tipo, eles não viveram. Então, assim. Eles conseguiram fazer uma vez. Gastaram muita energia para isso. Muito recurso. Eu não sei o que seria. É, e depois não conseguiram mais fazer isso. Então. Realmente é algo bem caro a se fazer. E aí, bom! E aí, Urso Pelar? Bem-vindo à live, mano. cupido é muito boa. Gente! Eu vou liberar a fila para vocês, daí vocês podem enviar as músicas de vocês, beleza? Aproveitem e enviem em primeiro lugar, que daqui a pouco sua música toca. A fila tá vazia, ou seja, quem mandar primeiro vai ser a para essa música tocar. Acho que foi. Pronto, pode enviar, podem enviar suas músicas. É só ir na recompensa aí do canal, 250 pontos, e enviar. Acredito no 100k. É, ninjas, um pouco fora do tópico, mas você acha possível o United S&P. Que o Dream vai fazer. Vai chegar no nível do que o Sempre chegou? Ah, eu acho que dependendo da, da proposta. Depende do, do, de quem tiver lá por trás desenvolvendo. acho que sim. Mas, tipo... É, eles estão demorando muito, velho. Era pra... Era, sei lá. Eu acho que eles estão adiando, na verdade. Eu acho que eles estão adiando pra... para não acabar sendo... Ficando na sombra do que o Não sei. Talvez eles façam só depois do que o Não sei, gente. Uh, você já imaginou se os ovos fi se fingem de mortos? Se fingem estar mortos, porque eles não estão. Em vez disso, eles estão fingindo. Por conta da federação. E na real eles estão sendo criogenizados. Seria foda. É, mas não faz muito sentido. Tipo. É. Não sei, não sei. Não tem muito o que tá, o que faz me pensar que seria isso. Os Béis estão carregando a série nas costas. Vários gringos entram no game e parece que não sabem direito o que, o que fazer enquanto os BR lançam um projeto gigantesco. Não, mas é normal, véi. É que, tipo assim, o Selbit meio que fez isso, né? Se não fosse o Celtic ali, eu acho que a série estaria ali no Survival e tal, apareceria o Kukuru de vez em quando, eles conversariam. Mas o Selbit tá fazendo enigma, tá fazendo tudo, mano. É bizarro. Ele avançou muito no, na quesita assim de desenvolver a lore. Tá muito legal, vem Daí o Forever foi junto. O Tazer Craft tá animal também, mano. Muito legal, vem Acho que o, o, o SMP vai ser melhor que o, que o SMP. que vai ter mais pessoas de cada país. Acho que, acho que até que não, mano. O, o, o Dream tá sofrendo um monte de hate, velho. Porque assim, ele deixou pra anunciar esse negócio é, muito em cima da hora, assim, muito junto com o, o United SMP. Pelo que eu entendi, o primeiro anúncio dele era ótimo, piada de 1 de abril. Daí a galera já caiu em cima. E o Dream tem polêmica já em volta dele pra caramba, ele, tipo assim, a comunidade dele. É muito tóxica e, tipo, a galera meio que tá bem desanimada. Não sei se ele chegaria ao ponto. Não sei. Eu, eu, o Dream, ele tem muita polêmica, gente. Eu nem me envolvo muito mais, porque depois que eu descobri, não... Cara, que parece muito aquele velho do Squid Game que finge morrer, mas, na verdade, ele é o dono da porra toda. Cara, imagina se... Nossa, é verdade. E dá, dá muito uma sensação de Squid Game, mano. Dá muito uma sensação de Squid Game. O Dream anunciou o primeiro até, mas recentemente ele foi cancelado por um monte de porcaria. Uh... Pera aí, nossa, perdi a mensagem, pera. Nossa, perdi a mensagem, pera aí. Ah, tá. Apareceu no meu trend aqui. Sim, nossa, velho. O Dream, ele. A galera fala que ele não controla muito a comunidade dele, daí acaba que a galera vai atacar outros, outros criadores e tudo mais. É meio... Tenho medo, tenho medo. Você acha que o Luso faz parte da lore? Esse bagulho dele sumir e tal, eu acho que com certeza faz, né? Porque senão não teria um mega computador lá protegido pelo Cucurúcio. É, não teria aquela live dele que ele se tornou uma IA. Então, tipo assim, se ele não fosse parte da Lore, ele não teria nem feito isso. Ele só teria deslogado o servidor e, e saído, igual, tipo, o Dante DM fez e tudo mais. Uh, não sei dizer, mano. Mas eu acho que com certeza ele faz parte da Lore, porque não teria esses, esses eventos. Achei muito interessante os chegando. De intrusos no lugar errado na hora errada. Mano, teve uma teoria lá no Twitter, galera, que a galera me mandou, e eu vi também. Que a galera meio que tá teorizando que os BRs, o Richardson, são, foram meio que inesperados pro, que, pra galera da lore lá, do, da federação. Porque assim, os, os franceses quando chegaram, eles foram recebidos num, num teatro tipo num teatro. E tinha um policial lá mostrando as apresentações de todo mundo. Tinha até um policial, mano. Então, tipo assim. Quando os brasileiros chegaram, aonde eles se apresentaram? Não foi no teatro, foi em cima de um monte de pedra perto dos do desastre lá do lado do barco, ou seja, foi muito é, numa gambiarra. Então, assim, talvez os brasileiros chegaram sem a Federação saber. E talvez seja por isso que o Richardson não tem uma cama personalizada, porque foi feito nas pressas. E talvez seja por isso que o Richardson não tem uma perna, porque ele é um talvez um um experimento de laboratório meio que feito as pressas também? Não sei. O que vocês acham? Então, o Richardson não tem cama própria. Eu achei que era erro dos desenvolvedores, mas parece que é alguma coisa canônica que a gente não sabe ainda, sabe? Eu acho que a federação vai cair por partes. Não totalmente, porque é quase impossível a federação ser só o que a gente sabe. Deve ter muita coisa a mais do que a gente sabe. Talvez eles tenham uma base fora da ilha. Cara, você falou bonito agora, hein? geralmente quando a galera manda TS não manda com vírgula daí fica muito ruim de escutar mas mano é, eu acho que eu concordo eu acho que hoje não vai ser o fim da federação porque se hoje for o fim da federação acaba que o SMP, acaba a lore, acaba a série e fala assim ah final feliz destruíram a federação e vou voltar para casa não vão gente a federação eu tô muito animado para saber o que, que é eles ainda têm o Elcoacre por trás que provavelmente é o, o anfitrião e se não for o anfitrião Caralho, mano, vai ser muito insano. E como vocês sa... como vocês lembram, o o Peck descobriu um convite secreto que tava no no tradutor, né, que ele botou para chinês e apareceu lá Jack sa... é... Jack Sepsi Ai, o nome. Eu acho que é assim que fala. E esse cara, mano, parece que ele vai entrar mais para frente na na série. O Jack Ai, talvez. Eu não conhecia esse criador. Eu sei que ele é bem grande, bem famoso. Eu não... nunca assisti nenhum vídeo dele, não conheço ele, só sei pelo nome. Mas talvez ele seja algum dos personagens que vão aparecer mais pra frente na série, não sei. Então assim, velho, do jeito que a lore tá correndo, do jeito que a lore tá andando e do jeito que esse estúdio, né, porque é o Quaker Studios, né, do jeito que esse estúdio tá trabalhando pra fazer essa lore, eu diria que o SMP vai ter mais de um ano. Talvez ele chegue no nível do, do, do Dream SMP de ter quase três anos, eu acho que era dois, na verdade, por aí. Mano, se for ter dois anos vai ser insano, mano, vocês vão ver muito, muito conteúdo sobre o SMP Gente, o que, que vocês acharam? O que, que vocês acham dessa. Isso tudo do estudo QS do QSMP? Máximo estava fazendo perguntas para o Antoine ontem e eram as mesmas perguntas que o Kukuru te pediu para o Celbet fazer os players. Sério? Caralho! Então o Máximo se virou muito mais suspeito. Me fez viciar de novo na Twitch. Pois é, tô curtindo muito o QSMP. Vocês descobriram se tinha alguma coisa na foto? Que o Felps Eu acho que não. Não, não lembro. Não, não acabei acompanhando. Gente, eu vou ter que passar a propaganda da Twitch. Porque a cada de meia a meia hora eu tenho que passar a propaganda meio que eu sou obrigado pela Twitch. Então eu vou passar a propaganda agora. E depois da propaganda a gente continua conversando mais meia hora sobre o que o SMP E depois a gente vai pro Minecraft, beleza? Manda aí no chat, se vocês estão escutando aí, tudo certinho. Bora pra AD? E daí, durante o AD, vocês aproveitam e mandam suas músicas aí para ficar na fila. Tipo, essa daqui alguém mandou. E vocês podem mandar qualquer música. Pode ser K-pop, qualquer coisa. Beleza, beleza? Então bora lá pro AD. Vamos ver se, se a minha overlay do AD vai funcionar porque tava bugado. Então bora lá. Mandem as músicas de vocês, lembrem aí. Aê, tá funcionando. Overlay tá funcionando. Quem tiver sub aí no chat, quem for sub, não tá vendo o AD, você consegue ver aqui em cima quando que a propaganda vai acabar. Então daqui a pouco eu começo a conversar mais com vocês. Se vocês tiverem qualquer pergunta, aí vai mandando aí no chat. Se eu não ler a sua pergunta, reenvia de novo, tá bom? Só espera um tempinho porque pode ser que eu leia a sua pergunta. Não, não floda. Nice, oh, eu acabei de ler ali, ó. O... Captura Certa, ele mandou ali. Essa série me fez querer virar criador de conteúdo. Vou comprar uma placa de da hora e mine original para tentar fazer vídeo de mine. Nice, vambora, captura. Eu recomendaria do, é, estudar bastante YouTube quando for fazer isso. Porque, assim, YouTube é muito, muito estudo. Tem muito vídeo da galera ensinando como crescer na internet, como crescer no YouTube. Assiste o máximo que você puder. Vai ter alguns vídeos ali que não vão ser muito, muito úteis, mas sempre vai te agregar alguma coisa. E, velho, criação de conteúdo é muito, muito massa, velho. É um trabalho hoje em dia que, igual o Forever falou ontem na live de hoje, hoje em dia, virar criador de conteúdo. Grande, né? É como se você virasse um jogador de futebol antigamente. Então, é, se você conseguir um alcance bom na internet hoje em dia e conseguir manter as pessoas gostarem de você, isso vai ser muito, muito bom. Cara, eu falei muito, virou um parágrafo. Eu vou falar de novo porque eu não sei se a galera tava no AD. Deixa eu ver quantas músicas já tem na fila, galera. Olha, já adicionaram 19 músicas na fila. embora. Tem bastante. Passou de duas linhas. fez é, mano. Não, esse, esse tradutor ele demora pra traduzir, mas é normal, porque eu falo sem parar e tal. Tava tá falando, tá falando no meu Twitter sobre como não acho que vai acontecer algo que interrompa a continuidade, tanto do céu quanto do Felps no QSP. Na minha visão, era extremamente justo. E um baita tiro no pé, como assim, tipo, do nada eles serem banidos de dentro da lore, eles não poderem mais entrar? Aliás, estava pensando, a Carla poderia destruir o computador de luz, tá? A tem uma missão. Então, mas é, a Carla foi considerada bug, para consider pra se você for usar ela para quebrar bloco protegido, é, é considerado bug. Sai da RP. Então a Carla não vai poder ser usada para isso, galera, nem para invadir a federação. Bichos não pode morrer? Velho, uma hora ele morre. Ah, mano, ah, ah. Infelizmente, porque assim. Os, até os códigos serem derrotados, sempre tem chance. E aí, Reitori, como é que está? Bem-vindo à live. Como é que vocês estão, gente? Me conte aí, como é que foi o dia de vocês? Vocês estão animados pela live de hoje? Tem alguma novidade? Querem conversar comigo aí? Desfruta lá isla. Sim, é aqui o Manda aí que eu tô conversando. Eu tava, falando, eu tava respondendo o Captura certa. Sobre criação de conteúdo. Se vocês quiserem que eu faça. Fala, fale sobre criação de conteúdo. Se vocês tiverem interesse em virar criadores de conteúdo, pode conversar, mano. É bem legal. Ô louco! O tal do det detetive, brigadão com o mano. Just subscribe Pô, eu acho cry. que eu já te vi tal do detetive lá na live do. Hey, what's if do, do, fo do Forex? Like teve uma vez que você doou um monte de sub, não foi? Quando você completou pra 12 mil subs lá? Eu não lembro se foi 12 mil ou de 13 mil. Eu acho que foi tu, não sei. Mas brigadão de verdade pelo Prime. Seja muito wow. no canal. E eu tenho que mostrar pra vocês uma novidade. Eu eu, eu, eu atualizei os painéis do canal. Ficou bem legal. Uh... Deixa eu mostrar aqui para vocês na tela. Agora os painéis do canal estão assim, ó. Mano, sério, tá muito, muito lindo. Eu atualizei eles, botei em inglês. E eu vou. Só falta traduzir o texto, né? O texto aqui de baixo. Mas isso aqui eu faço depois da live. Ah, ah. querem um selpo legeladinho, não? Que o, o tal detetive, detetive, detetive the Pera aí. Eu vou mudar aqui a tela. CARALHO! Foi... MANO! Brigadão pelos 10 gift subs, velho! CARALHO, velho. Eu tava mostrando os painéis, velho. Brigadão, tal detetive. Eu acho, que, eu acho que isso daí foi uma confirmação, é tu mesmo, então. Eu, eu já vi esse, esse cara na live do, do Forever, mano. E brigadão, mano, de verdade. Aproveita! E, galera, quem ganhou o sub aí, todo mundo, na verdade até o da, da detetive, entra lá no grupo do Discord, porque quem é sub, quem tá com sub aí no chat e tiver a conta do da Twitch vinculado com o Discord, ganha benefícios lá no Discord. Tem vários vários benefícios. Então aproveitem, mano. Eu tô eu tô, eu tô organizando ainda para criar um grupo do Discord 100% inglês ele já tá sendo criado. Eu vou poder mostrar para vocês lá para o meio de junho. E vai ser bem legal. E brigadão de novo, tal tá, do detetive. Deixa eu ver se você manda alguma mensagem. Muito obrigado, mano. Pera aí, o tal do detetive. Barra user. Foi, eu fechei os 10k de subs. Nice. Vambora, mano. Oh, muito obrigado, velho. De verdade. Uh, se tiver qualquer pergunta aí, manda aí, galera. O tal do detetive também. A próxima música é a The Road. É uma delícia. Nice, nice. Eu nunca escutei, nunca escutei. Vamos ver, vamos ver. E, é, lembrando, vocês podem ver as músicas nem né, tudo mais. Tem alguma pergunta aí, galera? Uh, TazerCraft estavam conversando sobre quebrar regras. Eles chegaram a uma conclusão. Que vale a pena para chamar a atenção do Kokurut como isca. Sim, nesse caso, sim. Porque até isso aconteceu. É, eles estavam conversando com o enquanto o Forever estava invadindo a prisão para explodir. E deu certo, né? Deu, deu certo. Só que eu não duvido nada que depois de deles terem tido essa ideia, galera. É, comecem a aparecer mais Kokuruts ao mesmo tempo, sabe? Eu não duvido. Eu acho que é bem mais provável de. Sei lá, eu não sei. Não sei. O que vocês acham? Será que existe. Existe, né? Mais do, que dois, mais do que um cucurucho? Só que eles não aparecem tanto, né? E eles falaram que vão fazer uma carta que quebra quatro chunks para usar na federação. Mas será, velho? É porque, tipo, o Forever falou que era bug, mano. Eles conversaram com a galera lá, os administradores, no Discord, fora, de, fora da lore, e isso daí que seria considerado bug. Então, tipo assim, é uma regra quebrada. Então. Não sei. O que vocês acham? Eu tô bem bugado. Ai, ah, é, peraí, eu tô bem bugado, tô meio bugado. Ah, peraí, alguém, foi, alguém tomou timeout? Não sei, buguei. Ah, o Forever disse que vai usar a armadura da redstone pra abrir a porta. Sim. Mano, cara, o Forever é o dinheiro da equipe lá do, do, do Brasil, mano. O cara, ele fez o, o. Ele é tipo o cara que manja da redstone. O cara que, é o, o cara que manja das farms. O cara é um gênio, mano. Só que eles esqueceram que o Taz de Craft são poucas ideias. Aí vai ser loucura, hein? Vai ser loucura. Eu quero ver, mano. O ele matando o Cucuru o tipo, Ô, louco, Zantini, brigadão pelo sub, mano. Seja bem-vindo, cara. Muito obrigado pelo sub. It's e... subscribe. Aproveite os benefícios lá no Discord, hein? Lembra de entrar lá, galera. Quem quem já tiver lá no no Discord. Né? Quer dizer, quem, quem não tiver, entra lá. Eu falei ao contrário. Que música delícia, nice. Teorias sobre as ampulhetas diferentes. Vamos, vamos. Verdade, Coffee Cats. Cara, gente, lá no post do, do Twitter, né? Quando o. Eles postaram a foto, né? O Quack, eu não, o Phelps e o Selbit O quacker Studios, eu vou mostrar aqui para vocês na tela, mano. Pera aí. Eles postaram, o Quack Studios ele, ele comentou ampulhetas. Aqui, ó. Aqui na ampulheta do Quack, do do Phelps, que ele comentou, a ampulheta tá acabando ainda. Ela tá com areia e tá tá se esvaziando. Na ampulheta do do Celbit, a ampulheta tava acabada já. Tipo, aqui no, no PC é outro emote, mas é, a ampulheta é, é diferente. As ampulhetas são diferentes. São dois emotes diferentes. E a do Selbit tá meio que acabando. Então, tipo assim, mano. Cara, não sei, mano. Eu não sei o que teorizar sobre isso. Eu não sei não sei dizer. O que, que vocês acham? Vocês têm alguma teoria? Eu não sei realmente teorizar sobre isso porque eu não entendi. Tipo assim, será que. O Selbit vai morrer? Não sei, sabe? É uma teoria muito louca que eu tô pensando, então não adianta falar. É... Acho que o Selbit Acho que o Celbit não vai voltar. Eu acho que volta, gente. Ele tá bem bem envolvido na série. Ele quer voltar. A único jeito dele não voltar seria, tipo assim, ele, ele ser banido e, ou, tipo, sei lá, é, me cagar pra série. Eu acho que não. Porque ele falou assim, nossa, quando ele quando ele tava lá antes de ser sequestrado, ele viu o Forever construindo a favela. Ele falou, nossa, o que ele tá aqui para poder ajudar eles? E ele viu lá que a galera tava fazendo os piches da, da favela, os grafites, né? Então, mano, eu acho que ele volta. Mas tem respawn, como assim? Não, não, tipo assim, eu falo ele morrer canonicamente, os pular, obviamente, o Minecraft tem como se respawnar. Mas, tipo assim. É... Se você quiser matar um personagem na série, igual, tipo, o Luso, que virou uma IA, não, não importa se o jogo tem respawn ou não. Então é mais, tipo assim. Dentro da história, será que um dia. Algum per... Quer dizer, obviamente, né? Um dia, um, algum personagem da série, algum streamer, vai parar de simar e eles vão ter que matar streamer pra acabar com ele, por exemplo. Matar assim pra sempre, sabe? Mike Liro, bem-vindo à live, mano. Como é que você tá? Salut! É... Te conheci pelo Twitter. Oi, vai abrir uma comunidade em francês? Uh, te conheci pelo Twitter. Hi, Yoshi uh, Infinite. I don't speak uh, French, but be welcome to my stream. Uh, I think not. I'm, not. I'm not. I don't know French, so I, so I think I don't have a, uh, the reason for open a French community because I really don't know how to speak and I don't I don't know how to read Spa uh, French. I'm learning French. No, I'm learning Spanish right now. and i know portuguese and english and that is it maybe maybe very very in the future because can you tell what they say, said uh, they said hi uh, you are going to open a french, commu a french community I, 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 I know you from twitter the, uh, the person sent the french version and the translator for a portuguese version Uh, acho que o Phelps vai virar um ovo. Acho que não, gente. Eu acho que o Phelps não vira um ovo. Talvez ele estava ele estava em tipo assim sendo. Talvez o Phelps estava é, sendo feito de experimento lá, né? Tipo, não sei a palavra certa. Oh, ok, ok. Nice, nice. I don't know, guys. I I I just speak English and Portuguese. I'm learning a bit, a little bit of Spanish. And I uh, I'm I'm really struggling. I really really struggling. Eu estou lutando para ter uma comunidade em inglês, então eu não tenho tempo e energia para três comunidades. Talvez no futuro alguma interação com o espanhol e o latim, mas não com o francês. O francês é muito difícil para mim, é muito outro word para mim. Que horas que vai ser o ataque da federação? Hoje não sei se vai ter o ataque, mas hoje tem live do Cellbit, galera. Basicamente, às 6 horas da tarde, o Celty vai abrir uma live. E essa live vocês não podem perder, mano. Sério, vai ser bizarro essa live. Basicamente, ele vai voltar lá do lugar que ele foi sequestrado. E tem muito, muito hype em cima disso. Ou seja, vai ser uma das lives mais importantes do que o SMP. Então, assistam essa live. Uh... Ninja SMP é real? Não, não. Mais pra frente, se, daqui uns anos, sei lá. Minha ideia, meus projetos, não, não, não sei. Talvez eles estejam tentando pegar a mortalidade de um player para dar vida a um ovo. Então, a gente estava teorizando isso. We are fearing of death. Não faria sentido o Cellbit não voltar quando a última coisa que viu foi We are now part of the QSP Census Bureau. Uh, parece que como a porta para o início de um novo arco, é, para eles, de estilo, nós somos todos um, se é que me entendem. Que? Parece mais como uma porta para o início de um arco, para ele, de, de estilo, nós somos todos um. Será é que me entende? Tipo, ele vai estar tipo, tá com uma lavagem cerebral, será? Alguém sabe quando o Wilbor volta pro sempre Eu não sei, gente. Eu, eu, pelo que a galera tá falando, deve ser em junho. Mas eu não sei quando que acaba a turnê dele. Porque ele tá em turnê, né? Daí. Eu quero muito ver ele voltando e encontrando a, a Talula. Por que eles estão capturando só os brasileiros? Eu acho que é porque eles é os brasileiros que estão mais se envolvendo na lore, né? Não faço ideia, Polar. Não tem como te dar uma resposta sobre isso. Como foi que o Chris sempre fez a imagem que ele postou? Pode ser que eles tenham escolhido a data hoje por estarem preparando as coisas nos últimos dois dias? Eu acho que sim. Mas, tipo assim, eles fizeram por programa, né? Cinema 4D, Blender. As imagens, tudo ali é virtual, gente. Ontem eu tava vendo a live da visão da baguera. Foi muito triste ver. É ver ela vendo o chat. É muito foda saber como ela apagou... Se apagou rápido. Quê? Como assim? boi Apegou. Entendi, entendi. Tipo, apegou na POM. Galera, com... quem confiou que o Cellbit volta hoje? Ele vai voltar, ele vai voltar. O Céu te volta porque... É... Ele, ele não tem por que não voltar, gente. Ele, ele tem que voltar. Eu também falo português. That's é... poggers. Oh, that's poggers. That's... Falei nas duas línguas that's porque not tenho poggers. amigos aqui comigo que só sabem francês. Ah, entendi. Eu, eu achei que tu, tu era francesa. Nossa, foi mal então. Eu não tinha como saber, mas... Uh, pera, tem, tem galera da França mexendo? Eu buguei. But be welcome, guys. I don't know if you are, if you are listening or hearing me. But be welcome. O Selbit vai voltar com os viewers nível RPG. Digo já, sim, velho. O Phelps talvez não volte. Hoje, talvez ele não volte, o Phelps. Mas se ele não voltar hoje, vai ter algum RP do Selbit tentando salvar o Phelps, mano. Porque ele tá lá dentro, mano. Ele tá junto, sabe? Pelas imagens que a gente tá vendo. Será que eles vão fazer o Selbit fazer uma fuga impossível? Cara, isso ser muito foda. Missa Sinfonia, El Spring, Wilbur são só turistas no QSMP. O Dante DM também, né? O que aconteceu com o Dante DM, galera? Alguém sabe? O que ele tá fazendo da vida? Porque eu não conheço ele, mano. Eu não acompanho. Scucurucho. É. postou que acordou agora, então provavelmente já tá no Brasil já. Sim, sim, ele já voltou. Já voltou, gente, de viagem. Ele tinha voltado no dia que ele postou a imagem, pelo que pelo que eu tava entendendo. Tem umas quinze estranhas que a comunidade fizeram do Celbit na Federação, você viu? Pior que não, urso. Porcaria do autocorretor, aí é foda. Duolingo vale a pena demais, velho. Demais, demais, demais. Eu tô usando ele para aprender espanhol. Vou até mostrar aqui, se vocês quiserem me seguir lá. E eu sigo de vocês de volta depois da live, mano. Eu quero adicionar o máximo de amigos possíveis pra, conti pra continuar com esse ânimo de usar o Duolingo. Então, ó. É ninja que desta, tá? mas ele não, não vai focar porque nunca foca, né? Nunca vai focar, né? Nunca vai focar, mano. Ah, não foca, mano. Mas, ó, o link do meu dolingo tá aí no chat. Eu vou mandar o comando aqui pra vocês. Sigam aí, sigam aí. O uh, El sprint tinha tudo para seguir com aquela lore da treta com Forever. Pena que sumiu. Pois é. Tô ceso para volta do Phelps. Trilha boa do caralho, mano. Mano, trilha sonora de, do, do, do RPG do Sabbath é muito boa, velho. Nunca mais vi o Luso, velho. Pois é. Ele tá fazendo live de alguma coisa lá, mas ele sempre tem live. Acho que o Dano tá meio culpado, entendi. Ah, então talvez ele volte. Dolingo sequestrou meu cachorro, mano. Tem que fazer as lições, mano. Tem que fazer as lições. Essa aí é muito boa, aí sim, João. Eu tô. A galera tá mandando aqui na live, então tipo assim. Galera que na... na live tá de cultura, mano. Só mandando música braba, velho. Peguei o turbo e é muito bom, só é caro demais. Pô, é o é um... é um valor do mesmo do YouTube Premium, ô o... O João. Tu paga quantos subs, velho, mensalmente? Tu deve pagar muito mais subs, velho. É 27, mano? 4? Então dá, dá mais, pô. Uh, quem é, é o Spring é um cara que fala espanhol, ele é da Argentina. E ele teve um RPzinho que ele. Que ele tava fazendo uma farm de, de villager e o Forever chegou e, e chamou o Cucurut. E o Cucurut apareceu e quebrou e, tipo, pediu pra ele parar de fazer farm. Ou seja, o Elspring não gosta muito do Forever, dentro da lore. O, os personagens, galera. Gente, e o contrato que o Selvo assinou? Será que eles vão ser obrigados a trabalhar a federação? Velho, eu não sei, mano. Cara, vai ser bizarro. Ai. O Spring é aquele... Ele é argentino, gente. Mas, ó, é... Se eu ver alguém aí fazendo xenofobia no chat, vai de ban direto, mano. Não... Eu acho bizarro, tipo assim, o quanto que a galera do Brasil tem xenofobia contra argentino, mano. Se eu ver qualquer pessoa fazendo isso aí no chat, vai ser de ban, mano. É... Galera, vocês acham que o Felps é, não pode mais entrar no server? Porque ele poderia fazer igual o Felps que quando entrou pegaram a localização dele? Não, eu acho que ele não pode entrar porque ele tá viajando, gente. Tipo, viajando pro pro Japão, então tipo assim, faz sentido ele não não poder entrar. Mas é argentino que odeia a gente, mas não dá, eles odia a gente, não dá o direito da gente odiar eles. Tipo assim, se eu ver qualquer pessoa xingando algum dia argentino aqui no chat, porque o argentino xingou a pessoa, aí vai de boa também, porque não é a ah, a pessoa me me xingou, eu vou xingar de volta. Sabe? Não é todo argentino que é assim também, gente. Eu queria ver aqui as... ver as notícias. Te conheci pelo Twitter. Vê... Só vejo as notícias vindo de você, que legal, né? Seja bem-vindo à live, mano. Eu, faço... eu sou um criador de conteúdo também. Eu faço live de Minecraft e, e geralmente outros jogos, mas geralmente Minecraft. E tô migrando, galera. Pra quem não sabe, eu vou dar o contexto aqui pra quem não sabe. Eu faço conteúdo de Minecraft em português, mas eu comecei a migração. Tô migrando meu canal pra inglês em breve. Vou fazer igual o Quacky fez. O Quacre, ele fala espanhol como língua nativa. Mas ele cria conteúdo principal. É, hoje em dia é mais um meio e meio, meio, mas antes ele criava só conteúdo em inglês. Então, a minha ideia é priorizar o conteúdo em inglês para eu conseguir chegar em um público maior. E quem sabe no futuro criar um canal separado para só português e conseguir dar conta disso tudo. Então, a minha ideia é isso. O que vocês acharam? Ele é Richardson! Não sou o Richardson! Para de falar isso! Na última live eu, falo, eu mostrei que eu não sou o Richardson. E aí, Scott, bem-vindo à live, mano. Galera mandando música boa, hein, Scott? Já podem mandar as músicas, tá, gente? A fila, deixa eu ver quantas músicas já tá na fila. Tem 19 músicas na fila, hein? Tem 19 músicas na fila. Uh, quem é o Riches, então? Provavelmente é algum moderador de algum streamer grande do Brasil, tipo o Selvish. Ou é alguém anônimo que foi recomendado por alguém de lá de dentro? Não temos como saber. Não é o Vinicius13, não é o Davi, provavelmente. Muito difícil de ser algum criador, galera. Muito, muito difícil. Não sei, não sei, hein? É algo que o Richard geria. A galera fala isso, mas velho, não tem como. Prova de novo que você não é o Richas. É, ontem eu tava em live, mostrei na live que o Richardson, na live do Forever. Ele tava lá, só vocês voltarem na live de ontem e vocês verem isso. Na live de anteontem, na verdade. Que é, que é a última live que eu fiz. Live gravada, mano, falaram isso na hora, mas, velho, não, não sou o Richard, eu não sei francês, o Richardson sabe francês, eu não sei nem como, mano. O cara é foda, velho. O Richardson sabe francês, português, espanhol e inglês, velho. Eu não sei se francês ele sabe muito, mas ele, ele consegue entender. Era live gravada, não acreditem nele, ah não, velho. Seria muito legal se fosse, mano, se eu, se eu tivesse a oportunidade de fazer, fazer algum papel de algum ovo no, no, no que eu aceitaria de primeira, mano. Só que não, gente, não faço parte do QSMP. Imagina se o Selbo volta com aquela skin de trabalhador do Kokuru, eu ia me arrepiar todinho, mano. esse é louco. Boa tarde, tranquilo. E aí Remakezinho, como é que você tá? Bem-vindo à live. Richard um... deve usar tradutor. Não, ele falou ontem na live assim. Uh, falou assim pro Pai Forever. Pai, é, eu consigo escutar todo o que todo mundo tá ali falando. Consigo entender. E ninguém tá falando nenhuma estratégia Não na corrida do barco. Um... Talvez porque. O voltou da viagem? Pelo que parece sim, gente. Parece que ele voltou sim. Mas não sei. Tem que ver no Instagram dele, gente, no. No. nos stories. Lá ele deve. Deve avisar alguma coisa. Provavelmente quando ele for abrir live, ele avisa lá também, gente. Felps chegou de de, em casa de madrugada umas duas horas. Hoje ou ontem? Acho que foi ontem, né? Acho que são os ovos... Acho que são os ovos exatamente. O que que são os ovos? O Felps voltou ontem do Japão. Entendi, entendi. Você mora em Goiás? Não, eu moro no Paraná, gente. Eu sou sulista. Vocês são de onde, gente? Vocês são de onde? Não precisa responder quem não quiser, tá? É, devolveram a vida da Pome? Sim. É, uh, devolveram, sim. E... Pelo que parece, foi algum, foi algum administrador lá que estava trollando. Que pegou uma espada muito forte, foi invisível e foi foi sem trocar de, do dia para noite, ou seja, algum trollzinho tava lá dentro, provavelmente foi demitido ou foi expulso, não sei. Eh, é, tomou bronca, né? Eu moro na Lua, aí é Pogers. Rio, Rio, Rio Grande do Sul, Rio, Rio de Janeiro, não, é Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Chicago, Illinois, que da hora, velho. Portugal, Maringá, ô, oh, Maringá é que pertem Uh, Emoclara, é, Distrito Federal, Paraná também, Rondônia... Eu moro perto de Londrina. Perto de Londrina. Mano, eu tô querendo... Ir, eu vou ir na BGS desse ano, galera. É, eu queria saber se alguém aí do chat tá, vai ir na BGS esse ano, hein? Caraca, sou do Paraná também. Imagina se a gente tá na mesma cidade, seria louco. Do Brasil, eu moro... Eu, mas, do Brasil, mas moro em Miami. Que legal, velho. Isso de uma coisa. Hoje vai, vai ter guerra de binários... Guerra e os binários vão aproveitar pra mastar os ovos. Mano, eu acho que não. Porque hoje vai ter RP envolvendo a federação e o Selbit e o Phelps. Eu Acho que os códigos não atacam hoje. Pior que tem... Por que tanto Minecraft que mora perto de Londrina, velho? O pé que mora em Londrina. Mano, é muito louco, velho. ir na BGS, mas tô zerado de grama. Mano, eu... eu vou ver ainda se eu vou, gente. Eu tô vendo ainda como que eu faço pra pegar o credencial de criador, porque ainda não liberou. Mas... Tô vendo. Foi isso na morte da Palmeira, mas foi, tipo, troll por causa que provavelmente foi algum moderador lá trollando, gente. O Peck é primo de um amigo meu, que da hora, velho. Gui, sabe que horas o Forever vai abrir live, live em horário de Portugal? Não sei, gente. Em horário de Portugal até me complica, porque eu não faço ideia qual que é o horário de Portugal. Eu sei que é umas 4 ou 3 horas adiantado. Mas ele deve abrir mais ou menos umas 4 ou 3 horas aqui do Brasil. Londrina é a cidade do Mofato? Cara, eu nem fazia ideia disso, velho. Não faz ideia disso. O peço vai, vai ser de The Escapes, mano. Imagina. Cosplay, mano. Cosplay. Quatro horas de diferença? Ah, então deve ser umas nove horas da noite. Ou, ou três. Não, ou, ou oito. Falei errado. Sabia que tempo o clima também mudou do nada na chegada dos bears na ilha? Tipo, mudou assim, tipo... Assim? Tipo, de ir pra noite? Doideira, mano. Voltei, gente. Uh, e aí, Nito, tudo bom? O que você acha de, da, possibilidade, da possibilidade dos ovos atuais serem cópias dos ovos originais? Que, tipo, de alguma forma a federação quer ter domínio, mas não consegue e precisa de ajuda dos jogadores. Tipo, os ovos atuais serem players antigos da ilha? Eu acho que a chance é grande, igual o, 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 o Forever tava teorizando. Só que não tem muita coisa que comprova isso. Então, tipo assim, não é uma, uma teoria muito certa ainda. Imagina se os códigos vão aproveitar que todos estão focados na federação. aos ovos desse momento? Eu acho que não, gente. Eu acho que não acaba. Vai ficar muito desbalanceado, velho. Tava tá falando sozinho. Eu ia nem cara. Tava tá falando com a galera aqui, velho. Tava falando com, com as vozes, gente. Eu tava falando com as vozes. Por isso que eu montei o microfone. Acho que uma hora vai morrer todos os ovos. Depois eles voltam. Ai, vai, fiz merda. Eu fiquei falando das vozes, a galera vai falar que eu sou Richardson. Eu falei das vozes porque, gente, é alguém aqui que tava aqui do meu lado, tá? não é... Não... Ele, ele é maluco, chat, ele fala sozinho. Já basta gente. É verdade, né? Os ovos vão ficar no quarto e vai ter o Bad Brother provavelmente cuidando deles. É, tomaram mano. Se eles ficarem dentro da, da, da sala, vai ser muito bom. É, é um player que se passa de ovo. Sim. Todos os ovos, gente, são players, eles são pessoas que controlam os ovos, não são inteligentes artificiais. Pera, você é o Richardson? Não, gente, eu não sou o Richardson. Isso aí é fake news. É, a galera tá só teorizando. Não tem como a gente saber quem é o Richardson. A pessoa que controla o Richardson é anônima. Provavelmente algum moderador ou alguém que foi indicado por algum streamer grande de lá dentro. Então, assim. É alguém. Alguém de lá dentro conhece o Richardson. Mas não sabemos quem. Se eu fosse chutar, o Selbit. Se não deixarem o Fios aperto dos ovos, é GG. Caraca. Os caras fazendo. Mano, os caras fazendo bullying com mano. Daqui a pouco as pessoas vão ficar super. Pera aí. Daqui a pouco as pessoas vão ficar. Super protetoras com os ovos, que vão botar ele num cativeiro e isso vocês já não estão. Não, mas o projeto Ninho foi exatamente para isso. Eles estão... É super seguro lá dentro. Não tem porquê os códigos... Não, não podem atacar lá dentro os códigos. Mas o Fios até reconheceu. Ah, então, então não é bullying, né? Então tá certo. Então se o Cucurute for... Então, e se o Cucurute for só encarregado o mais fraco da federação? Isso vai ser muito foda. Mano, isso eu acho que é quase certeza, Marco. Porque assim, o Kukurusha, ele não é o dono da federação, ele não é a cara. Ele é só. Quer dizer, ele é a cara da federação. Mas ele não é o dono. O dono é, tipo, fica lá por trás, tudo acontecendo, que eu acho que é o El Quakri. Já sabemos que joga por telefone, o quê? O dono é o El Quakri. provavelmente é. Quando o Wilbor volta, provavelmente esse mês, só que a gente não sabe o dia, oube. E se fizerem um quarto do tamanho da ilha? A ilha vai ser 100% segura. Caraca, genial, hein, Scott? Caralho, o Scott mandou brabo, mano Fazer... Cercar a ilha com bloco protegido, mano Você tem sub na live do Forever? Tenho Porque eu... Eu, eu tava clipando as coisas E, tipo, a Day tava atrapalhando demais, mano eu Tive que dar sub lá é... E... Eu acho que é, o Forever é a única live que eu tenho sub Eu não tenho live Eu acho que... no Stabbit, é, não, não don't, don't Eu acho que... Não, eu não tenho ele, Então ele não é o Richardson, sim O Richardson não dá sub Tu sabe que o porquê o Bad Boy é o pai único do Depper? Eu acho que. Não sei. Talvez. Não sei, gente. Alguém sabe? Quem seria o outro porque que ele é pai único? O cara é plebe? Não, é claro, mano. Eu tenho que gastar dinheiro investindo no canal, mano. Eu tô pensando em comprar. É. Eu acho que. Eu, mano, o Stream Deck lá novo que saiu, que tem rodinha e tal. Se tivesse no Brasil, eu comprava, mas não lançou ainda, velho. Você tem alguma teoria sobre o El Quakri? Eu acho que ele é alguém envolvido com a federação, porque não tinha como ele saber. É, porque, por exemplo, no dia que eles estavam indo atrás do Bob, lá onde ele morreu, o El Quacre entrou e falou assim: Boa sorte, buenas sortes para o, o Royer. E não tinha como o El Quacre saber que eles estavam fazendo aquilo canonicamente. Então, assim, o El Quacre é alguém que sabe muito, sabe? A gente não sabe o porquê e para o que, sabe? A gente não sabe. O Bad Barril sobrou, entendi. Ah, então desde o início ele tá, é só ele e o Depper. Entendi. Ele deve ser o Roche, pois é. A gente também tá teoriza sobre isso, gente. Também teoriza. No dia que sortearam os ovos, é, ninguém pegou mesmo o mesmo ticket que o Bad Barreiro, entendi. Eu acho que o Curut mentiu pro Selvit sobre ele ser real. Eu acho que não, gente. Eu acho que o Curut não mentiria nesse nível. Porque assim, eu não sei se vocês viram, mas o, a Sofia descobriu onde a ilha fica. Ela descobriu. Vocês viram isso? Mandem no chat se vocês viram ou não. Bota sim ou não. Eu vou mostrar pra vocês isso. Não? Então, lá na live do Maxo, do Foolish, da Baguera. De um monte de gente tava em live. Eles basicamente estavam lá na Sofia e descobriram, é, graças à torre de transmissão, que a ilha fica nesse ponto aqui. Isso aqui foi uma imagem impressa pelo pela Sofia. E daí, isso aqui, para quem não sabe, é o. Eu não sabia também. Ponto Nemo. Esse aqui é o ponto Nemo. É o lugar da. É o lugar, assim, do mundo mais isolado, assim. Tipo assim, que não tem nenhuma ilha em volta. Ou seja, aqui é tudo água. Eu, pelo que eu entendi, foi isso, né? Não, não. É o lugar mais isolado que não tem nenhum continente em volta. Ou seja, aqui não tem nenhum continente nessa área. Ou seja, a ilha fica aqui. Na vida, ela não tem nada, né, obviamente. É tipo um universo paralelo, galera. se você pensar assim. E isso é bizarro, mano. É perto da América do Sul, exatamente. O Brasil é aqui, ó. Aqui é Antártica, né? Ou é Antártica, Polo Sul, não sei. É Polo Sul no caso, né? Mas é muito foda, né, mano? Será que não tem nada? Não tem nada, tipo, não tem. Na ideal, a gente não... não tem por que olhar lá, gente, na ideal. Mas cara, muito foda, né, mano? A galera, música velho. Olha as músicas da galera, mano. Ai, ai, velho. Gente, se vocês estão gostando da live... Se vocês estão gostando da live... Quem colocou essa música não fui eu, eu juro. Ah, não. Batatinha. Vou... Ó, quem tá gostando Classify. da live até agora... Quem tá curtindo e quer acompanhar as próximas lives... Entra no nosso grupo do Discord. O Discord é muito importante porque lá... Eu sempre aviso vocês sobre as novidades que estão vindo pro canal... E, as e quando for ter live então quando vocês entrarem no Discord vai ter uma tela para vocês escolherem a notificação que você quer aí você seleciona a notificação de live e tal tudo mais entra lá mano o link tá aí no chat é muito importante o Discord é, você tem servidor de Mine não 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 tenho servidor porque acaba que dá muita dor de cabeça e eu já tive né tipo já sei como que dá dor de cabeça esse negócio mas quem sabe no futuro quando o canal for maior tiver uma equipe para organizar isso eu, por enquanto, não. Ninja, você viu que o Kuro está falando mais coisas além do que dizia sempre? Ele tava praticamente conversando com a Jaden ontem. Que da hora, velho. Isso é do massa. Depois tem que dar uma olhada. Se vocês tiverem clipes, mandem para mim no DM do Twitter, que na DM do Twitter é o lugar que eu consigo ver vocês. Tipo, marcar lá no Twitter acaba que eu perco as marcações. Então, <laughs> manda na DM que é 100% de certeza que eu vou ler, tá? Você pode mostrar o clipe de novo da live do Quacri? Que bom que a gente não tem essa chance de ver. No futuro a gente não vai poderá ser isso. Pior que. Peraí, Mark Marco. Mar wow. Não sei se... Todo mundo viu esse negócio aí, gente. Tipo assim, o quarky meio que teve uma época aí que ele falou que. O Quakeri. Que o. Que a gente não. Que dentro da, da lore não vai ter como reviver. Tipo, vai ter morte canônica. E é tipo isso, que ele tava falando já. Eu não sei se eu vou o teu clipe ou... Deixa eu ver aqui, TikTok. Deve ter no, no histórico. Aqui, achei. Não? Não viram? Tá, vou mostrar pra vocês. Então, vocês não estavam na última live. Ó, se liga. A gente tava vendo isso aqui na última live, mano. Basicamente, eles estavam numa dungeon. Ele e o Foolish. O Quack e o Foolish. E o, o Quack, ele cai. Daí o Foolish revive ele. Daí, ó. Eu vou, de, eu vou tocar sem, sem pausar. Daí depois eu pauso e vou traduzindo pra vocês, tá bom? Se liga nisso. Are you good, are you good? Olha isso. Oh, que é postura. Tá parecendo um camarão. Porra, mano, mandaram áudio agora. OK. OK, OK, pick me up, pick me up. Pick uh, me up and let's head spawn yeah. here in case we die. Yeah. Good thing okay. we can like respawn something which won't be a thing in the future. Wait, what? Oh, let's go, let's go. What? What do you mean? It's so lovely. So, let's, let's, let's go. Okay, let's go Here, wait, let, let me. Like. Like. Tipo assim, É... isso aqui foi no início do QSMP, eu acho que a gente já é dado nem tipo 14 dias de, de série. e o, e o Quack mandou essa, mano. A música foi muito bem sincronizada. Foi muito bom isso aqui, véi. Basicamente, eu vou traduzir pra vocês. É, o Quack começa a falar assim, você tá bem, você tá bem? Porque ele tinha caído e precisava que o Fulcher revivia ele, né? Daí... Ok, ok. Ok, ok. okay up, Daí ele falou assim, ah, me levanta aí, me levanta yeah. aí. Pick um, me up and let's yeah. Here. É... Me, me levanta aí e bora setar o spawn aqui, tipo, clicar nas camas pra poder, mesmo se eles morrerem, eles respawnar aqui. Em caso a gente morra. Bora, bora setar o spawn, porque se a gente morrer, a gente respawna aqui. Daí ele falou, é, bora, bora. Can, like, Daí ele falou assim, que bom que a gente pode fazer isso agora, tipo, respawnar. Respawn, which porque be... vai ser uma coisa que não vai existir no futuro. E ele falou isso, tipo assim, tipo assim, parecendo que foi uma zoeira, velho. E depois, o, o Foolish, ele buga, assim, ele falou, que Como assim? O Qu que você tá falando? Daí o ele simplesmente evita a pergunta e não responde ele, mano. Oh, vamos, vamos. Vamos. Ele evita a pergunta a todo custo e só continua, mano. Isso é bizarro, velho, porque assim. O ele é o cara que tá por trás de tudo isso, ele não sabe totalmente da Lore, né? Porque Oi, tem uma equipe. Quem é essa gente toda aqui? Saudade. Amigo. Só brilha. Tô feliz com essa galera aqui. E Juru, bem-vindo à live. 3. Como é que você tá? Brigadão, velho. A galera, tá, a gente tá tudo conversando sobre o QSMP, a gente tá tentando formar a comunidade lá, a galera, ma maioria veio do Twitter. E. D digam um oi pra jurum galera. Deem um oi pra jurum. Ah, Daí a galera tá enviando música e tudo mais. Mas, gente, sério, é muita teoria, velho. E seja bem-vindo, Jorum. A gente tá conversando sobre o QSMP, não sei se tá acompanhando. E é isso. Ah, louco, valeu, Jorum. Tem muito amor pra esse menino aí, valeu, Jorum da é, daí a gente também tá fazendo uma... Eu tô migrando meu conteúdo pra. Acho que você não sabe, Joron, mas eu tô migrando meu conteúdo pra inglês aí. Eu vou começar a criar conteúdo em inglês: vídeo, live, TikTok, tudo. Vou criar um canal novo, né? Eu sempre te vejo no Twitter, aí sim, yeah, yeah, Mac. Max, é. Max. E aí, I love you, me E aí, I love you, me Eita! just cheered 100 Ah, Vim do Twitter, TBM. Seja bem-vindo, mano. Brigadão, pelo... Brigadão pelos beats, ô Attilas at, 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 Roth, mano. Brigadão, velho, de verdade. É, seja bem-vindo aí o canal. Você que chegou aí pelo Twitter. Ah, espero que você curta. Eu faço live de Minecraft. Pera aí, gente, eu vou fazer uma pergunta aí pra vocês, todo mundo aí que tá no chat, tem muita gente agora. Vocês aí que estão no chat, é, me conhecem já ou não? Bota sim ou não. Tipo assim, vocês sabem quem que eu sou. Vocês me seguem lá pelo Twitter. Mas, se vocês querem que eu me apresente, fala que. Se, tipo assim. Se apresenta, não sei, porque daí eu me apresento. <coughs> Descobri você no Twitter, apresente-se. Apresenta, se apresenta, beleza, tá bom. Ó, é, meu nome é Ninjas, <laughs> meu nome não é Ninja, né? peraí, deixa eu fazer. Meu nome é Guilherme, é, meu nome na internet é Ninjas, ou Ninja 10, mas em breve meu nome vai mudar. Eu, tô pens... eu, tô... eu já tenho o um nome pronto. Eu crio conteúdo há mais ou menos um ano, assim de forma frequente no, na, na internet, no, na Twitch, aqui no, no, no Twitter, no YouTube. Há um ano, mais ou menos e é, atualmente eu estou com, com uns planos que eu sempre quis fazer isso que é migrar meu conteúdo para inglês a principal inspiração disso é o Quackery né porque ele, ele fala espanhol como primeira língua mas ele cria conteúdo em inglês também então assim a minha ideia é conseguir criar conteúdo em inglês para poder lá fora quando eu participar de eventos quem sabe de algum dia é, poder participar de eventos e representar o Brasil porque vocês sabem que já teve acontecimentos tipo assim do Felipe Neto ter sido chamado para um evento do Dream e tudo mais vocês sabem que aconteceu que ele, que ele foi tentar minerar uma pedra e ele minerou com a mão? A minha ideia é conseguir representar o Brasil. Quem sabe? Não sei. Porque assim, tem muitos, muitos eventos que pra você participar, você precisa necessariamente falar inglês. Porque não tem como participar daí. Aquilo foi vergonhoso, pois é. Mas o que sempre tá sendo muito bem representado hoje em dia, mano. Sério? O Forever, o céu tá sendo insano. E é isso. Meu objetivo aqui na internet agora é migrar meu conteúdo para inglês. Tanto que tudo aqui no canal tá em inglês, falta traduzir algumas coisas, mas está sendo feito. Em breve, as lives vão ser totalmente em inglês. Mas vai ter interação com o português também. O português ainda vai continuar existindo no canal, não vai ser extinguido, porque eu quero manter o português. E basicamente, eu quero também manter, eu quero adicionar a interação com o espanhol. Eu tô aprendendo espanhol pelo Duolingo, tanto que eu falei para vocês me seguirem lá. É. E no futuro vai ter, tipo, recompensas para vocês resgatarem. É, para o FADE falar 5 minutos em português e 5 minutos e em espanhol. É, é muito legal, né? O que vocês não, acham? Né? Eu, eu gosto, mano. Eu tô bem animado, tô bem ansioso, tô bem, bem feliz. E. bem ansioso. Eita, mandaram hidratação, hein? Pô, cara, muito legal essa ideia. Valeu, Galaxy, mano. Brigadão, de verdade. Valeu, Jorão. Brigadão, velho. Muito obrigado, mano. É, eu tô voltando com as lives recentemente. Tá sendo bem legal. Não sei se no clipe mostra, mas o Quacker falou aquilo na live do Foolish: Aquele é, que ele era o Well Quakri. Então isso foi um muito gancho na teoria dele ser o chefe da federação. Caralho! Se for... Mano, será? Richards também tá aprendendo espanhol, estranho isso, hein? Não, gente, eu não sou o Richards. Eu queria muito poder ser algum ovo lá no Cipi, mas não sou, gente. Eu, vocês podem ter certeza disso. Eu sou só um fã, mano. Não sou o Richardson, não sou, não sou. Hello, I only speak English and Spanish. Be welcome, uh, must, eh, uh, share, sure, be welcome, sure, sure, be welcome to the stream. Ah, uh, não hablo mucho espanhol, pero estoy aprendendo em tua língua. Uh, pero aunque estou aprendendo em tua yeah, yeah, I think that, that is. Ah, uh, yo, uh, yo, yo hablo português e inglês. E. Y... Seja bem-vindo a mim directo. É, ainda tô aprendendo, galera. Estou, est I'm learning, I'm still learning the Spanish. So, in the future I want to be able to talk more in Spanish in the stream because I just know English yet. Yet. And yeah, let's go. Eu nunca vi o Riches e o Gui no mesmo lugar. Só você vê live a última live do canal. Então, por que essa live não tá aberta quando o Richardson está online? Eu mostrei ontem, gente. Eu mostrei na, live, na última live do canal, véi. Eu mostrei pra vocês, velho. Tu espanhol es bueno. Thank you so much. Muit, muitas muitas graças. e, e muito gusto. Seja bem-vindo a me directo. É, to, todos. A live é gravado, não é, gente? Não é gravado. A live não é gravada. Toda live ele tem que justificar que não é Richards. Mano, eu não quero, velho. A galera fica teorizando e tipo assim, eu não quero enganar ninguém, então tipo assim, velho, botem na cabeça, gente. Eu não sou Richardson, velho. Não sou, não sou. Bom, de qualquer de qualquer maneira seria legal se fosse. Mano, isso é muito legal, velho. Tipo assim, se eu tiver. Se eu, se eu fosse o Richardson mesmo. Isso é muito legal, mas eu não sou, gente. Eu não sou nenhum ovo, não sou nenhum player lá do QSMP e tudo mais. Gente, eu vou ter que passar a propaganda. A Twitch me obriga pra passar de meia meia hora. É... Daí depois da propaganda a gente continua conversando mais um pouquinho, daí a gente vai pro hardcore, beleza? Vocês estão aí? Estão me ouvindo? Faz um telepatovo aí. Não, não. Eu vou ter que passar, gente, propaganda, porque eu, de, é obrigatoriamente é daqui a dois minutos. Então eu vou passar agora aqui pra não. para é, pra não atrapalhar, tá? Urso, por favor, não faz escândalo, mano. É coisa da Twitch, não tem como eu escolher isso, velho. Não, não, não. Não, não, não façam um escândalo, galera. Vou passar. Eu não vou falar nada de importante quando tá na propaganda, então relaxem. Aproveitem esse tempo para ir buscar uma água. Se vocês quiserem, mandar suas músicas aí no chat. No, na recompensa da, da Twitch, não é só mandar o link, não é só mandar o nome, vocês tem que escolher lá, Song or Crash, eu vou mostrar aqui pra vocês na tela. Aqui no, no, no canto direito da tela, ó, aqui no canto direito, tem o chat, né? É, você pode clicar aqui no símbolo do chapeuzinho e clicar aqui nesse símbolo verde do Spotify, aqui você pode mandar o link e o, ou o nome da, do cantor e da música, que daí instantaneamente ele vai pra fila do Spotify, então vocês podem escolher as músicas que vai tocar na fila, que vai tocar na live. Então, durante o AD, aproveita para fazer isso. Ou beber uma água, ou ir no banheiro, vocês que escolhem. Então, bora lá pro AD, galera. Pode passar a propaganda? Tá muito grande a fila? Tem 20 músicas. Mas até o final da live toca bastante. Então, podem mandar mais aí. Se eu ver que não vai ter como tocar mais músicas na live, eu paro a fila daí. Eu paro de, de receber mais música. Vai lá, vai lá, Urso. Aproveita lá para ir no banheiro e tudo mais, galera. Vou passar o AD, galera. Já já a gente volta, fiquem aí até o depois da live. Depois do, do AD, quer dizer. Tem uma. Sim, tá cantando Petit Pomé. Muito fofo, Petit Pomé. Tem uma música chamada Petipomet. Tem uma nova, aquela já tá com o ukulele, eu acho. O quê? Buguei. É, galera, só podem músicas de até 5 minutos, tá? Senão acaba tirando a chance da galera de mandar música. Eu limitei pra 5 minutos, senão fica ruim. Não, é a Baguera que canta a música de Narpa pom Que legal, velho. Se vocês tiverem clipes disso, manda pra mim. Eu nunca vi. Ela criou, eu acho que legal, mano. Vocês querem escutar a música da... Eu vou botar aqui na fila a música da. Da Baguera. Baguera Jones. Nome bonito, velho. Ela tem mais músicas. Ela tem umas três aqui. Caraca, velho. Muito massa. A próxima música que vai tocar é a música da Baguera. Laverter, Laveriter. Laveriter, não sei como falo. Esqueci o que ia falar. Relaxa, fica aí que daqui a pouco você lembra, mano. Eu também, às vezes eu fico bugado também. É normal, normal. Gente, minha Twitch ela meio bugou aqui no meu PC, sei lá. Whatever. Uh, Laveriteira, mano, muito bom, né, velho? É a próxima música que vai tocar. Já ouviu o do Bad Boy Halo? É muito boa. Eu tava ouvindo em looping hoje mais cedo, L Muffin. Muito muito bom, muito fofinho velho. Vou botar aqui na fila também. Olha o Twitter do Forever. Eita bicho, vamos ver, vamos ver, vamos ver. <laughs> é hoje, nossa, véio, muito bom. Olha aqui o Twitter do Forever, galera. Que genial. Vambora. 18 horas, galera. 18 horas vai ter evento insano no QSMP e vai ser essa cena aqui, mano. Vai ser essa cena aqui. Did Pom uh, really lost one life? No, no. Uh, they, they was killed. The, she was killed yesterday, but they they just revoked the death. So, she is, she is with the two lives again, because... Uh, Because the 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 code was attacking with a very very strong sword, so they just uh, give uh, give back the the life, you. and that, that's that's very poggers. Let's go, guys. Uh, thank you, God. Thank you God, the attack was really unfair. Yeah, very very unfair. But let's go. Uh. Guys, uh, if you, you are here listening to this stream and you don't speak Portuguese or prefer to talk in English, very, very soon we're going to the Minecraft Hardcore and then we're going to talk in English and Portuguese. It will be 15 minutes talking in English and 5 minutes talking in Portuguese. Gente, vocês voltaram da propaganda? Tá todo mundo aí? Manda um oi no chat um... Manda me avisa aí no chat que vocês estão aí me escutando, que daí eu explico para vocês a dinâmica da live que vai começar agora. Tamo aqui? Tamo aqui? Nice, nice. Vou abrir aqui o Minecraft, que a gente vai pro Minecraft agora. É, nice, nice, tem bastante gente já. Boa. É, basicamente, pra quem não sabe, aqui na live eu tô migrando pra inglês, já falei disso. E aqui na live a gente tem uma dinâmica diferente quando a gente vai pro Mine. A gente fica conversando em português, eu respondo a galera que precisa responder em inglês também quando eu preciso. Mas geralmente é 100% em, em português por enquanto. Mas agora que a gente tá indo pro Minecraft, é um pouco diferente. Vou até baixar um pouquinho a música, também tá meio alto. Quando a gente vai pro Minecraft, é. A gente faz 15 minutos falando em inglês e 5 minutos falando em português. A gente fica revisando durante esse tempo. Ou seja, é, quando aparece timer aqui, ó, 15 minutos em inglês, 5 minutos em português. OK, guys? will It, be 5 minutes talking in Portuguese and 50 minutes talking in English, ok? Chat in only English too. Não, you, you can choose. You, uh, vocês podem escolher uh, se vai ser, se vocês querem conversar comigo em português ou em inglês. Não, não quero forçar ninguém a, a ter que necessariamente usar o inglês, então. Se vocês quiserem praticar junto comigo, porque assim a questão é que eu quero criar conteúdo lá no YouTube também, só que eu preciso estar melhor na minha pronúncia e no meu vocabulário. Então eu tô usando as lives para isso. É. Então, é, se vocês quiserem praticar junto comigo o inglês aqui nessa, live, conversem comigo em inglês no chat, mas não é necessário, tá? Vocês podem ver. Galera, a gente que ali é perrichas, mas ele não é. Ele já mostrou, comprovou. Um dia ele pode ser, mas ainda não. PS. Valeu, mano. Ninja menor que 3. É, o Marcos falou aí, a galera fica zoando que eu sou o Richardson, mas eu não sou, galera. Não sou. Vou tentar, mas vai estar tudo errado. Relaxa, relaxa, sem problemas. Aqui a gente tá pra, pra treinar. Custa R$19,00 e 19 dólares. No PC é 25 dólares. Não, mais do que isso. É uns 150 reais, mano. Não sei dizer. Eu, eu, você tem que pesquisar, velho. Eu não, não, não tenho resposta pra tudo, mano. É melhor tu pesquisar no Google. Ou no. sei lá, não sei. Já que na DM do Twitter mandei uma musiquinha de Ninar da Baguera Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Que fofinho, pera. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, gente. Olha aqui. A Baguera a bagueira. Deixa eu, deixa eu botar aqui pra timers off. Olha isso aqui, galera. Sanita Apple Pie et j'en passe Pomme pom Mon Sanita Apple Pie et j'en passe Pomme Mon Sanita Apple Pie et j'en passe Pomme Mon Sanita Apple Pie et j'en passe C'est que le début, c'est que ton... ela começa a rápido, velho, caraca. Ai, ai. Ela termina a música Muito rápido. Nossa, velho. Apple Pie? Não, não. É, é Será? Não, acho que não. Não, não faz nem sentido, não. não faz nem sentido, não. Mano, o Pepinho, velho. Daí, enquanto, enquanto isso, ao mesmo tempo, o Forever. Eu vou, vou... Tem que ser uma música pra você dormir, né? Então... Cabeludo da tônica, o que para mostrar um que é de vilão. Lá do bom e lá do mal. Nós é bom, mas não é bom, bom. Por o, o Richard só é... gosta, né? É... Meia preta e meia branca que nós joga na canela. Os irmão tá de AK em cima da CB1000. Recacada cresce o olho, vai pra punta aqui, pariu. Vai a Ele cada. Dançando, nós dá uma acelerada. E a cada acelerada é um tipo de risada. Vrá vrá ho, ro ha ha, ha. bololô. Vai que a, a 190 os, vi, os, os vizinhos já até discou. Os pertinho daqui é nós. Quero ver os homens pegar. Porque aqui nós dá risada e bota pra acelerar. Bololô, ha ha, bololô, ha ha faz o sinal virar. Vida louca e joga a pistola aqui. Aqui é a cultura, vambora, velho. É a dança do Penguin, da velho. Muito bom. Muito, muito bom. Aê! Muito legal, né, gente? Eu vou, vou... As lives são sempre assim, galera. A gente sempre fica conversando uma horinha aqui antes sobre o que A gente vai usar uma hora pra conversar sobre o que tá acontecendo no dia anterior, o que, que vai acontecer na live seguinte. Então, se vocês gostam de QSMP e querem aproveitar esse, esse, esse tempo. Entra nas lives, participem do Discord e... É, e se quiserem me conhecer mais, é, fiquem aí até o resto da live, porque agora a gente vai ficar conversando sobre o mas jogando Minecraft também. Forever representa os brasileiros muito bem, cara. Sim, velho. Nossa, eu tô muito feliz aí que tá dando tudo certo no QSMP, na parte, sim. Não tá dando errado, sabe? Ah, velho, tô muito feliz aí. Os X sempre colocam para dormir com música bizarra, assim. Uh, e aí, Richard, vai resgatar seus pais hoje? Como tá empolgação para salvar? Velho, o general acabou de entrar na live, é a primeira mensagem dele. E o cara tá falando que eu sou o Richardson. Gente, quem tá espalhando essa fake news aí? Quem tá fazendo isso, velho? O cara acabou de chegar na live, velho. Quem tá fazendo essa fake news aí, mano? Pior que não sou eu, de verdade. O quê? Que tá botando as músicas? Não, o quê? Não, eu não sou eu, de verdade, gente. O que é louco a Jaden Ontem, pelo, pelo que eu entendi, ela tá fazendo um contrato com o Kukuruchi. Só que eu não entendi como que é esse contrato. Pelo que parece, ela tá pra sair da série, alguma coisa assim. Não sei, gente. Não sei dizer. Ela tá, tipo, meio que querendo ser sequestrada pelo Kukuruchi para poder fazer, tipo assim... Ah, você me sequestra, mas daí eu protege os ovos, sabe? Eu não entendi, gente. E aí, irmão. E aí, Rixas. Por que não sou eu? Porque estou aprendendo. Ninja seguro? Que? I'm burro, but I understand the rest. Phelps. I I speak English and a little Spanish. Be welcome to the stream, so blue, blue prof. Uh, I speak uh, English and Portuguese. I'm, I'm learning a little bit of Spanish, so I'm proven, and I, I, I want so much to, to be able to talk English. Oh! A prof just cheered 100 bits. VCEO riches. E a Penis Nassau Verde do Jimmy Porta. <laughs> tá bom, tá bom. Obrigadão, Tilo, de verdade, mano. Obrigadão pelos outros 100 bits, mano. Obrigadão de verdade, velho. Uh, mano, mas é, tipo, eh bio account the stream everyone. your one. Uh, let's go for the 15 minutes talking English, guys. Let's go, let's go. We we do the the, the English streams like 15 minutes talking English and 5 minutes talking Portuguese. Maybe maybe in the future when I will be able, I can make ice stream Talking 5 minutos em espanhol, too, but I don't know enough to be able to talk in Spanish. Eu não sei. Eu não hablo muito espanhol, pero não consigo falar muito. Eh, Provavelmente está errado alguma parte, mas não sei. Eu não sei, eu não sei. Disfrutando de la isla, travieso ninja? Traviaço? Travieso? What is travieso? Tra travesso? Tipo, travessuras? Não sei. Deixa eu ver. Ninja safado, velho. Não! É... Desfrutando a isla. Desfrutando a isla. Buenos dias. Buenos dias! Qual foi, Rich? Estou é coreano, mas crescendo no Brasil, né? Tava na cara. Eu não sou coreano, gente. Eu sou japonês. Mas eu acho bonito Eu não what, sei what, se, eu, what, what, what. se tem alguma linha lá atrás da minha família Que alguém era coreano Eu não faço ideia Mas não é a primeira pessoa que fala que eu sou coreano You have né? committed an illegal act You have committed an illegal act é... Gente Hey, what's with that posture? You oh, look like eu a Eu tô com a postura man. certa, velho Eu não tô parecendo um camarão, não, velho I'm, I'm not like a string man Gente, ó Vou mostrar aqui pra vocês meu mundo Eu tô aqui Classified. na Wobbytrap Vou mostrar aqui, ó isso aqui é meu personagem, ó. Ó, o meu rosto. É a é, é, foto de perfil, né? foto de perfil vocês sabem e tal e tudo mais. A gente tá aqui na Mob Trap. É, ela tá, tá funcionando até que bem agora. que a gente teve uns probleminhos com ela. Mas... é. A Mob Trap é isso aqui, ó. A gente tem um mod de câmera livre, então eu consigo te mostrar aqui pra mostrar pra vocês. Aposta, aposta. Vocês querem aposta pra ver se eu vou morrer hoje? Daí vocês apostam os pontos e no final da live eu entrego pra quem ganhou. Cara, eu acho que não vou morrer hoje, eu, acho que, eu quase certeza não vou morrer hoje. A gente tá jogando hardcore, pra quem não sabe, é um modo de jogo que se eu morrer, o mundo é deletado não deletado, mas tipo assim, eu não posso mais jogar dentro dele. É tipo uma regra minha, né? Tipo, eu posso até jogar, mas é, eu não quero tirar a ideia do hardcore. Então assim, se eu morrer, acabou. É uma vida só, é como se eu, se eu fosse um ovo do, do, do QSMP. Então. Bora lá pros 15 minutos falando inglês? Eu vou fazer a posse primeiro, na verdade, tá bom? ba prediction vocês daí vão poder apostar os seus pontos e vamos fazer as apostas let's go guys I'll make the prediction so you can use your points to bet if I'm gonna to die today on the hardcore and let's go the, the predictions is opened and let's go you can use your points on the yes or on the no in the no I don't on the no I think e é isso ai ai é talvez eu finalize a live logo logo galera na verdade talvez eu finalize a live logo logo depois de, talvez eu deixe a live para depois ah talvez eu deixe o jogar mine para outra live o que vocês acham se você é japonês se isso não não sei ler japonês tô aprendendo pelo Duolingo também mas eu tô focando no espanhol ah uh, I don't know uh, Japanese yeah mas eu estou aprendendo espanhol Duolingo primeiro. Eu quero purificar o espanhol, porque é mais simples. Recebeu a notificação também? É assim. Cara... Depois a gente faz uh, o hardcore, beleza galera? Hoje a live vai ser... Não sei, o que vocês acham? Ô uh, uh, por favor, não precisa falar, velho. Ai, ai. 15 minutos primeiro? Vamos fazer uns. Vocês querem fazer uns 15 minutos de inglês primeiro, pra só eu apresentar para vocês e vocês terem uma ideia de como que é as lives. Daí vocês pelo menos sabem como que é. Today's Iron Farm Day, no, no. No, hoje não. Sim? Faz, ok. Ok, ok, ok. Let's go for 15 minutes talking English, okay guys? Uh, we're going to just talk in English for right now. You can talk with me in the chat in Portuguese or English, no problem. Or Spanish if you want, but I don't know so much Spanish yet. And this is my XP farm. Uh, I don't know what can I do today on the stream. Maybe we can just decorate our house or our spawn. I have to show you guys my nether portal because it's very, very cute. I like so much it. And Let's see, let's see. I, I like I like F Five Nights at Freddy, but I don't I don't play and I don't follow so much, so I don't know the lore and the, this kind of stuff. But I like so much the, the game. I, I, I like to play. I I don't follow so much, but F Five Nights at Freddy's FNAF enough. Is very very progress. Yeah, forever open the stream. So probably very very soon I I have to close mine. So maybe I can show you guys that I'm not richardson. If he, if Richardson appears on the stream, and let's see. Let's go, guys. Let's go. And guys, if you, if you are going to watch the Forever streams, remember to, before you go there, join our Discord server. Gente, se vocês forem lá assistir a live do Forever, lembrem-se de entrar no, no Discord primeiro, para vocês poderem acompanhar a próxima live que eu for fazer. Por favor, entrar no Discord é muito importante. Entra lá, entra lá. E criar uma conta no Discord é bem facinho. Se você quiser, você pode sair do servidor depois, não tem problema. É, o grupo do Discord é tipo, você pode sair e entrar a qualquer hora que você quiser. You are not sure, Richardson because the admin is from Goiás. How do you know? He said that he is from Goiás? Gente, o Richardson falou que ele é de Goiás? Que legal, velho. Tamo junto, firma. Fichas, fichas, vou entrar lá, vai lá, vai lá. Creio que não. Leaked the info yesterday. <coughs> I didn't saw that. I didn't see. Today, in the school, I was talking with my friends to make... to so why the people that do the theories don't use the musics for make the lore? Hã? Huh? Eles só desconhecem um lugar de lá. Perdi todas as minhas contas do Discord, foi mal. Relaxa, Urs, não tem problemas. you é Canhoto, no, Sudestro. I think it was Okay, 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 guys, in the latest stream, we were, we're making, we was enchanting the books that we have right now. I have to, to play, to put these books here. I don't know, maybe. Uh, no problem. My, my helmet. Okay, guys, what can I do today? We have just a few minutes until the stream ends. We can. Let me see. Let me see. Let me see. só pelo meme entendi remember that is, that you can send your musics okay guys Mas, I don't know maybe I will, I a close the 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 queue because we have so much musics already I I will close the the queue e eu eu sei gente não precisa é, flodar que alguém abriu live por favor acaba que a gente a gente já sabe a gente já sabe e Isa Isaí, como é que você tá? Bem-vindo à live. Eu não sou membro do QSMP, a gente tá conversando sobre QSMP na live. É, e seja bem-vindo, ou bem-vinda. Ok, guys, vamos ver. Let's go, let's go. Onde tem o Discord pra entrar? Vou mandar o link aí no chat pra vocês, gente, o grupo do Discord. Eu não sou o Richardson, gente. Eu, o Richardson já aparece lá na live do Forever e eu mostro pra vocês aqui na tela. Bichas vivem numa caverna, velho. O cara ele tá viciado no sempre mano. Tá toda hora lá. Isso é bom, velho. Tá sendo mó legal, velho. Muito massa, velho. Vou deixar isso aqui aqui, não tem problema. Melhor aqui do que lá. Ok, guys. Cadê a playlist com as músicas que a gente bota? Não, não tem como. Porque a, tá na fila do Spotify, mas vocês conseguem ver a posição que a sua música tá com exclamação pos. You can see the position that your music is on with the command exclamation pos. Soy um pão. What if I enter your word and pretend to be your, your egg? Ninjas SMP. No, no, relax. Uh, I'm not doing this. Probably. I, I don't know. I don't know. A live do do ninja só acaba quando ele mostrar que provar que não é o Riches. Véi, eu mostro, véi Quando for ever abrir live, provavelmente o Riches vai estar lá do lado dele, já. An S M P? No, no, no. I'm not making an S M P, guys. Relax, relax. Well, okay, what I can do today, guys? Uh, I have my house. I, ha I, I i don't think we can do the the iron farm today because it'll be it'll take a longer time. I don't know if it it, it, it would be good. So iron farm, I don't know if it would be good today. We can make different things. You have any suggestions, guys? What can I do today? Second temple to Guardian, guys. I am taking. Uh, I'm not going to to make a Guardian farm because today I don't have so much time. And yeah, the Federation will fall, and this will be insane. I want to watch this, and the the the, the Guardian Temple farm, the Guardian farm, it will be so much time, more than the than two hours. I think you shouldn't die. That is enough for me. Okay, no problem. Uh, mostra o uh that's sua live passada aqui ah tá, tá no you can see the vote guys hoje é guerra show us your map okay I show you my your my map for you guys uh here is my house it's in the Japanese style because I want to build this world in a Japanese style it's not the best best house I, want, I wanted to make a bigger one but I didn't have a uh, resources for that and there uh, we, we build this this house and my base it's on the cherry blossom biome the new biome of 1.20 this is my nether portal because i'm using the data pack and then this portal is is, is possible is a modification on my mode is the hardcore heart of the the hardcore heart you know the heart of the hardcore and uh here is my call my call farm there is my calls um and there is a village for there. You can see. Let me show you. sim, valor general. This is my my farm of sugar cane. This is my uh, my farm of wheat and carrots. And this is the village. The village don't have doesn't have any villagers yet because they all died. And there was a sad livestream. All the villagers died. Oh yeah. Uh, came a villa. No, no. How they died? Yeah, by pillagers. Because I made an invasion on the on the, on the the village. And the invasion just killed every single village. And, but I got several uh, totems of dimes. So it was worth it. It was worth it. He almost died. Yeah, I almost died. For like three hearts, I almost died. And it was very, very, very... I don't know. guys the music spoggers and this is my mob trap guys this is my mob trap uh it's very very nice it's work very very nice right now because i just placed torches on the caves below the, the farm so it's working for now i have probably to continue placing torches but for now it's working i i don't have any any reclamações como eu posso falar reclamações galera alguém sabe I don't, I don't have any complaints for that. It, it's, a, it's a, good farm. Guys, I think today we can farm netherite. What do you think? We, we try to find netherite because I really want uh, to put netherite on my items so I can be more prepared for, for the, the danger. Let's go. Complaints, yeah, complaints. I just forgot for a second, but yeah, it is that. Let's go for mining netherite. So. Saw the video excerpt from a Apu? No no I didn't saw. Uh, I have saw when I will build the farm. Maybe one day after, I don't know. Before, one day before. I, I you see guys, I don't have so much time, so please don't hurry me because I really don't have time so much time. And what, what do you think about this this idea, guys, of making bilingual streams? I want so much to create a community that likes the, the English and Portuguese. So it will be Brazilians and non-native, and and the people that speaks English. So it will be a mixed community, you know, uh, the community that likes Portuguese and the community that speaks English and like Portuguese. I don't know, maybe and uh, Spanish no Portuguese and English and maybe Spanish too. Spanish I'm learning yet, maybe in the future. I am an I am an absolute noob at Minecraft, so I have no idea what I was looking at, what what I was looking at when you showed up your contraption contraption that mob trap, you know, I don't know contraption. What is contraption? Or this mob trap? I don't know. The mob trap is like a, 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 a numerous platforms that, I, that I spawn the mobs, and then they fall. Ah, contraptions is engenhoca. Ah, da mob trap se diz. É, it's like a, eh, uh, some, eh, uh, the platforms that spawn the mobs and the mobs fall down and then I just kill the the mobs. Marfa da mãe. Uh! I pick up his head. Welcome to the Mato que timer é o timer que falta para eu poder falar em português. É tipo assim, a gente tá fazendo live bilíngue porque eu tô migrando meu conteúdo para inglês, então são 15 minutos falando inglês, 5 minutos falando português. Daí a gente vai fazendo essa dinâmica na live. É bem legal, mano. Seja bem-vindo aí ao canal. Ok, Now I can see the bordas the Chunky the Chunky Borders. So I can mine di more, diamond more diamonds uh, Netherite. Okay, let's go. So much quartz, quartz, ores is poggers because it's repairing my oh shit. I almost Phelps. Oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit, there's so much lava there. Qual a melhor camada pegar na Eu acho que é 16, 15. Oh shit. I think the best uh, the best layer for mining net right is probably the 15 or 16. One of that. I, I I don't know. I usually mine on that, so probably yes, I don't know. I really don't have uh, sure of this information for sure. Certain. netherite armor. chestplate pickaxe. Gostei da live, brigadão Isa. A gente tá aqui com é, muita gente chega confuso, tipo, quem que é esse cara? Ele é um cara do QSMP? Mas não, gente, eu, eu só converso sobre o QSMP. A gente tava teorizando sobre o que vai acontecer hoje, e daí sempre no início da live a gente fica uma hora conversando sobre o que sobre o QSMP, e depois dessa uma hora a gente vai pro Minecraft, conversando também sobre o QSMP sobre o Minecraft em geral. Uh, netherite Let's go, let's go. One and on the right guys, yeah, just one. É, e seja bem-vindo a isso. É, qualquer pergunta que você quiser fazer para mim, só mandar. Uh, é isso. Já mostrou o Max? no nossa, tem que mostrar isso. I, guys, I'll show you something that is so, so cursed. Let's go, let's go. I'll show you the Maximus dying on the, on, on the Heta houses. Let's see, let's see, let's see. I'll show you guys. Let's see. Uh, the clip is a, a little old, so let me see where, where, where. Here. Let's see, guys. This clip. I I I pause the the I pause the timer so it will not be bad. Let's see. Look look how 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 Verreta will die on this clip. No Vereta, no. How Maximus will die on this clip. It was so. I don't know. I don't, I don't know how to describe that. e começa de fazer um repeat de morrendo velho é oh, oh, oh. realmente encarna o personagem mano Mano, é isso velho Tá ligado aquele meme? Tem um meme aqui, ó. Esse, esse meme aqui. É exatamente isso aqui, ó. O cara jogando pra caralho. Nossa, é muito, muito bom, velho. Mano, mano, eu quebrei quando vi esse negócio. Me mandaram no Twitter, mano. Eu achei que alguém tinha roubado a marca registrada do Ninja no Twitter. Eu não sabia que você era streamer também. que Ah, você achou que alguém tinha pegado a minha foto lá do Twitter e tá fazendo live? E aí, Burrow. Bem-vindo à live. Ou oh, bem-vindo. Ah... Uh... Tamo aqui fazendo live, conversando sobre SMP. E seja bem-vindo. Espero que você curta. A gente sempre fica uma hora antes da live conversando sobre a série. É, vocês enviam os suas músicas pra escutar aqui na live. E. Tamo aqui jogando Minecraft agora. Depois, sempre dessa, depois dessa uma hora, a gente sempre fica jogando Minecraft hardcore. E aqui na live a gente tem uma temática diferente. A gente fica sempre 15 minutos. Agora já tá um minuto ali, porque a gente já falou bastante. Mas a gente sempre fica 15 minutos falando inglês, 5 minutos falando português, quando a gente tá no Minecraft. Então é tipo assim. Eu tô migrando meu conteúdo pra inglês, pra quem não sabe. E tô fazendo essa dinâmica de, tipo, alternando por enquanto. Porque com o tempo vai ser 100% inglês, só que com interações com português. Mano, o bom foi que o Peck e o Mike usando gírias pra iludir. De... Mano, vocês viram isso? Eu vou mostrar, velho. Eu vou mostrar, pera. Eu tenho que mostrar isso aqui, velho. Guys, lo just look at that. Just look at that. Ai. Um... Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Isso aí é muito, foi muito bom. Eu, eu, eu posso... Eu... Obrigadão, Mark. Você tá lembrando de um monte de coisa boa, velho. Eu tinha esquecido, velho. Olha isso aqui, gente. O, o, o pai que o Mike tava Take lá. Kidney Stones, oh. not cool, right? Kidney Stones, unscrew. Drink some water. E aí, Fars, bem-vindo à live. Seja bem-vindo a me direto. Não hablo muito espanhol, pero estoy aprendendo. Seja bem-vindo. Ah, Ó, galera. Não, o Lu sempre abre dias. live. Que? Eu não escutei. Mas o Lu sempre abre live. Ele tá jogando outros, outros jogos e tal. Ó, vejam... só quero o... gastar meus pontos. Poggers. Você poderia ter postado. Eu acho que... Não, a posta tá fechada já. Né? Ah não, a posta tá aberta. Why? Ó. Gente, se liga. Mike, ele não, talvez não entenda muito bem do. Português, se eu ficar falando em gírias. É, Fiz é, o depois... seguinte, depois você pode arrumar o um negócio lá, entendeu? Você pode arrumar o um negócio lá depois. Eu vou arrumar que... esse negócio. Não, vai arrumar esse negócio lá que nem com vai... É, Não vai nem entender, entendeu? Estreia, nem vai perder. Nem vai vir esse, depois... é, tá ah, esse negócio aí, rapaz. Eu vou tirar para matar que nem vai ver. cheirei o negócio lá. Vai no chumei. Vai no chumei lá. Chuma esse negócio. Ah, tá passando oh, a D, velho. atrapalha todo mundo, mano. Foi mal, gente. Ei, quem vai ver, sem né? A D, velho. Vou pausar aqui pra galera não perder o momento. Ah, velho, na moral, eu não vi o AD, velho. De perdão. Eu sempre, eu sempre paro quando vai passar AD. Essa barrinha amarela avisa quando tem AD. Então, tipo assim, eu sempre aviso que vai passar o AD e paro de fazer o que tava fazendo. Só que agora eu esqueci, mano. Só, só os moços para dar esse alívio cômico, esse tanto de causa, mano. É... Mano, é muito bom, velho. O Tazer Crash ele, ele tá ali, tipo, alívio cômico de geral. É muito bom. Relaxa, já tanquei. 3 AD, caraca. Tocou de bloco. Safe, safe. 3 ADs. Entretenimento gratuito, isso que é o nome, TazerCraft. Vambora, vambora, mano. Não recomendo usar em Adblock. Acho que na Twitch Tech não funciona, mas. Eu não recomendo usar porque só atrapalha a vida do, do criador, mano. Are you, using, are you using a mod pack in your hardcore world? Yes, Neves, I'm using this mod pack. Uh, but it's a mod pack that doesn't change the world. The, the, doesn't add uh, more blocks, doesn't add anything. It's just a mod pack that increases the FPS and give me. Quality life mods, like a mod that organize the inventory. That organizes the inventory. AD do Royer. Aí é triste. Todo mundo aí voltou do AD, galera. Me avisei. Se vocês já voltaram do AD, me avisei, me avisei. Minha conta na Twitch é bugada, Eu não usa de bloco nem nada, mas faz os três anos que não passa um D para mim. Caraca, stones. Dependendo de onde você mora, talvez. Tipo o país, não sei. Acabou? Sim, yep, ó. Continuando aqui o clipe, porque acabou interrompendo. Chumei, chumei lá. Chume esse negócio aí depois. Eu posso, ele pode matar eu posso ver quem quiser comigo. E aí, quem que vai ver sem mais é lá, nada, né? <laughs> e, vai, e vai nada, Boa né? Ô, oh, meu Deus. Boa ah, é, é terra oh, aqui, nossos né? Amiguinho, nossos amiguinhos, nossos amiguinhos que tá vindo aqui nos ajudar, hein? Ele, ele, o Kukuro jogando terra pra ele, velho. Muito fofinho o Kukuro te ajudando, mano. Mal sabia ele que o Kuro tinha sequestrar todos os brasileiros. Daqui a pouco eles, eles são próximos, mano. Vou tentar ver no Dead Bem-vindo de volta, não tem Love, in, I love, I love Mas mano, na moral, velho, o Tazer Crush é muito, muito bom, velho. Muito, muito bom, velho. Bom, é. Ninja Stasus. O que? Não, o Kukuruchi é fofinho, gente. Quem, tem, quem, quem fala que não é doidão. Ele é fofinho, mas ele é assustador ao mesmo tempo. É tipo um fofo e assustador ao mesmo tempo. Okay, guys, let's go back for the for the English, okay? Let's go, let's go. And very very soon probably we'll finish this stream. I don't know. Not not, not now, because it's okay for now. Uh, And you can, pre you can predict your points, okay, guys? I think it's close. Yeah, no, we have time. If you want to to bet your points if I'm gonna die or no, you can bet your points. And let's go. Seria fofo, eu sou bad at pitch. Ah, não, velho. Eu acho fofo. Okay, guys, just one minute talking English and then we can go back for the Portuguese, okay? Vem aqui, vem aqui. Mais uma cabeça. Eu não vou pegar não. Okay, let's go, guys. We have to find netherite because we have to improve our armor, our f our. After the night, netherite. We, probably we can go, uh, try to defeat the dragon because I really want elytras on my hardcore. But I, I really don't know what do you think, guys. Go to the, the, the end. It's good, but I'm a little afraid go without tolerance no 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 I'm not gonna t I'm not gonna die guys I only just got into minecraft recently I had never given its time of of the before but then i found out about the QSMP when South and Brazilian streamers got invited to it and i thought it i would give it a it, to it, it watch and it slowly became very interesting to me now it i've bought the game like 2 weeks ago and i'm a complete i completely addicted addicted i play almost every day you tra you play on vanilla minecraft or with mods you, you use the min normal minecraft like me or you use mods with the mods, is so insane. But I recommend you to be in the vanilla first, so you can know the game, and then after, we, when you are uh, boring, bored with the game, you can install mods and see another and completely different experience. Because probably the vanilla is good in the first when you don't know the game, and then you can be a little, uh, can be a little tedious, you know, tedious. Yeah, te deus. I think that's right. I don't know. I I like some more the vanilla, but maybe some people just like the mods. It's like a for people é de, é de pessoa para pessoa. É for each one. É, é, de, é. Eu fiz uma teoria que diz que o Gag é o ovo do é o Croc. Eu acho que não. O, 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 o Gag, ele é só um ovo meme mesmo. Será, gente? Será? É que ele tem alguma coisa por trás, hein? Forever já entrou no server, Riches. Mano, eu vou mostrar pra vocês que eu não sou Richardson, gente. I will show you guys. I'm not Richardson. O timer acabou, foi mal, foi mal. Okay, guys, the time is up. Let's go for the Portuguese, okay? In in five minutes we go back for the English, okay? Let's go for the English time. for the Portuguese time. Mistake, mistake. Okay, guys, bora. Let's go. Eu tenho que, eu, às vezes eu sem querer falo inglês quando tô falando português, mas sem problemas. Let's go, gente. Eu preciso achar a direita, gente. Uh, tem uma aqui. Tinha uma espada, eu não tinha visto, mano. Ah! Se admita se não enche se não enche. Admita se eu não encher seu saco para katana direito e só nesse mês de 20. Não, mas na é importante. Eu, eu, eu tô, tô, o que eu não tô querendo ir fazer é a forma de ferro. Na é importante. Okay. Ele pode ser o ovo do cock porque ele é mais velho que os outros ovos. Ele é tipo abandonado antes. Ia ser muito legal se ele fosse porque ele é brasileiro, né? Então tipo, ia ser muito massa. Os brasileiros iam estar mais ainda representados. O ferro para um beacon nível máximo. É verdade, né? Você tem um ponto nisso. You have a point on that man. If we have to build a netherite farm. Não é uma farma farm ferro, é uma farm, de ferro, então have podemos ter um... Um beacon. Sim, você tem um ponto nisso. Video forever depois apareço aqui. Tranquilo, obrigado pela presença, oh, Isa. Se quiser entrar lá no nosso grupo do Discord para acompanhar as próximas lives... É esse, esse link aqui, ó. É o grupo do Discord, lá eu aviso sempre das lives. A gente tem lava ali em cima. Hein? Não teve nada aqui, né? Infelizmente não, mas tem quartos. Isso é bom. E nada de Richardson com Forever. Cara, como? O Richardson não tá no server. não, moral. velho vai esperar eu fechar minha live pra ir lá no server mano se, imagina se o Richardson me conhece mano se o ADM do Richardson segue minha, meu Twitter lá e tudo mais eu fiquei pensando nisso gente eu tipo assim a chance é grande a chance existe sabe do Richardson me conhecer já só que eu não sei quem é o Richardson sabe não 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 engane não não, não nos engane que a gente gosta nem já velho na moral ele tá zoando fazendo o povo acreditar que é você então, velho, eu acho que não, não seria isso, mas, tipo. Queria muito que o Richard já, já me conhecesse, eu não sabia, sabe? Eu quero muito, assim, quando ele se revelar, se ele for se lá. Que é a escolha dele, né? É. Mano, queria muito que, que ele me conhecesse. Eu tô, eu tô bem ativo na comunidade, mano. Eu espero que eu consiga depois conversar com ele. Imagina que criar uma amizade com a DM do Richard, mano. Se ele for gente boa, uma pessoa boa. Oi, isso, é muito legal, véio. Dois e dois é pouco, calma, calma, eu vou expandir. Relax, relax, man. Imagina com o do Rishas com o dublê do Rishas Vogo Ninjas. Dois Rishas no mesmo lugar, imagina. Isso é loucura, mano. Eu seria o Rishas versão gag, o Rishas falsificado, sabe? O feio todo feinho, fedido. Eu seria esse Rishas. que tu acha de usar camas pra nederita? Cama é ruim. Ela dá dano dá, deixa você com fome. Minerar sem é meio melhor. Eu não gosto, pelo menos. Tipo assim, pelo que a galera fala sempre... Eu assisti uma live de um cara que jogava hardcore. O nome dele é Lauer. Ele sempre falava que cama é pior, mano. Então, nederita com picareta é melhor. A melhor estratégia é com TNT. Mas picareta enquanto não tem TNT é melhor. Eu não tenho TNT. Então... Nem quero gastar tanto recurso ainda com areia e tudo mais. Eu tenho, tenho bastante pólvora. Na verdade... Só É, dá pra fazer. Vocês acham que compensa? Eu acho que compensa, né? Vamos lá, vamos lá fazer TNT? Bora, bora? Vocês acham que é melhor, né? Só que eu vou ter que ir pra um deserto. Compensa? É, então eu vou ter que teleportar para um deserto primeiro. E aí, Strawberry? Bem-vindo à live ou bem-vindo. Como é que você tá? Bom? Minha Twitch não tá carregando as outras lives, vou ficar por aqui mesmo, relaxa, Isa. É, tenta reiniciar o aplicativo, se for pelo celular, é, ou reiniciar o celular, ou fechar e abrir o navegador no PC. Se não funcionar, daí eu não sei, é reiniciar o PC, não sei. Ou ver a internet. Mas. É claro que eu falei, né? Se quiser entrar no Discord, lá eu aviso das próximas lives. Daí você não perde as próximas. Daí você pode acompanhar as outras de boa. Você pretende fazer mega construções no hardcore? Uh, não sei Mizumi, eu acho que sim, aqui nesse hardcore eu não tenho certeza, se as lives estiverem indo muito bem e valer a pena, eu vou focar bastante aqui nas lives, mas se não, não compensar tanto eu quero focar lá no YouTube, e lá no YouTube eu vou fazer projetos megalomanicos que eu vou fazer durante as lives, igual o Forever fazia no, no, no Forever Mapa 3, sabe, ele fazia os projetos durante as lives, eu quero fazer essa vibe, só que no hardcore, só que com conteúdo em inglês. O tempo acabou guys, the time is up guys, let's go for the English. Uh, fique com nós? Como assim? Não, não, vou, vou ficar. Quando eu for fazer o conteúdo no, no YouTube, eu vou manter as lives, só que vai ser menos frequente e tudo mais. Porque, querendo ou não, o Twitch paga muito mal, gente. Então, tipo, a longo prazo, não compensa muito. Só se, por exemplo, eu tiver 30 mil viewers. Aí, tipo, fazer canal de corte e tudo mais, aí sim. Mas, atualmente, não compensa, sabe? Eita porra! Whatever. Não fica de noite nesse mapa? Fica, só que eu tava no nether. Já mostro pra vocês quando fica de noite. Aqui. Oh, tô pegando muito quartz, hein? Bom, ó, o que eu vou precisar fazer é ir pra um bioma de... um bioma de... Pra um bioma de... aqui para um bioma de uh, esqueci, velho. Bioma de deserto. Eu vou ter que encontrar e vou ter que fazer um portal do Nether. Vamos ver aqui no, no Google. Chunky Base Map. Aqui, ó. Meu mapa tá aqui. Eu só deixo eu desativar tudo isso aqui para vocês não ficarem vendo um monte de, de ícone aleatório. preciso ver aonde tem vila. Não, vila não. É deserto. Ó, oh, mais ou menos a minha casa é aqui, nesse, nesse negócio rosa aqui. Deserto? Não tem tão perto. Tem savana, tem praia. Cara, velho. Ferrou, hein, gente? Cara, ferrou muito, porque não tem deserto. Tipo assim, só se eu vier daqui pra cá, pra cá. E tipo, 5 mil blocos, mano. É muito longe, velho. Gente, eu acho que não tá com shaders guardado aí então eu pretendo não usar shaders aí porque acaba que é, eu não curto muito ai velho não tem um desertão aqui olha tem um desertão aqui hein? eu vou ter que ir para esse lugar aqui ó mil menos 1650. menos mil eu vou vou eu vou pro nether mas tipo, cinco mil blocks no nether é tipo muito longe hein? mesmo assim e menos setecentos e vinte Menos 720. Sobrestante. Tô ligado, mas eu, a minha, minha, minha mob trap não tava tão boa ainda, Marco. É porque assim, vou fazendo. Mesmo que vocês é, façam as sugestões, eu vou fazendo com o tempo, mano. Então, por favor, não fiquem bravos, não fiquem tristes comigo, porque eu tô fazendo no tempo, mano. Time acabou. Ok, ok. Let's go back for the English, guys. Let's go. Let's go back for the English time. Uh, we have to go to the we have to go to the to the desert. So we're finding the the of the deserts. I have to get the the obsidian. Let me see if I have. Mm. I probably it will be probably very very fast with the with the nether. Vambora, vambora Marco. Let's go, guys. Uh Okay, I have so much obsidian. I don't have silk touch. No, I don't have the flint and steel. I will have to do one. I don't have, I don't have, I don't have. Yeah, I don't have. But, yeah, I uh, just have one gravel. It will be enough. It will be enough. Okay, I have one flint and, st flint and steel. I don't have uh, anything for now. I use the here. Ok, let's go, guys. Nada do Riches, Mano, na moral, véio, o Riches deve estar tá vendo minha live. Não é possível, mano. Não é possível, velho. Cara, na moral, se o Riches ver minha live e tá fazendo isso, tipo assim... É muito difícil isso ser real, é o que eu tô pensando, mano. Cara. Gente, se eu, for, se eu fosse se eu não, eu não daria prioridade à minha live. Eu iria lá ajudar o Forever, tá ligado? Então... Cara, velho. original da parte dele. Mano, isso é genial, velho. Eu quero muito conhecer ele se, for, se ele tiver fazendo isso mesmo. Que eu acho muito difícil. Ó, eu preciso ir para as coordenadas. Deixa eu ver aqui na calculadora. Eita, pega. Deixa eu ver aqui a coordenada nas calculadoras. Menos um, 1650. Deu por 8. Tá, eu preciso ir pra 1.000. Menos 206. 720 por 8, por 8. Menos 90. Galera, eu preciso ir pra essa coordenada aí. Ah, eu mandei dois menos ali, mas tá bom. Vocês entenderam. Agora, vamos lá, mano. Agora vai ser quebrar... Quebrar... Netherrack, fazer ponte. O cara voou lá. Tá, vou ter que ir pra direita. E ir pra cá? É, pra cá. Caraca, mano, pra eu já abrir o live do que esse hoje. Vou lavar ele um pouquinho e daqui a pouco eu volto. Boa tarde, galera. Brigadão, BK dos animes, Se quiser entrar lá no nosso Discord, se você quiser aparecer na próxima live, entra no Discord que é muito importante, tá, mano? Como você tá jogando e o Richas tá no servidor, ele tá lá, né? Tá lá, né? Richas tá lá, galera. Richas. Agora não tem mais esse meme, gente. Acaba com o meme. Ah. Então ele não, ele não me conhece, o Richards. Confirmado. E. Talvez ele me conheça no Twitter ainda, não sei. Daí não tem como saber. Deixa eu botar uma, uma lanterna aqui, né? Pronto. Só pra limitar ali, que aqui é o, é o deserto. Eu não vou lembrar disso, mas pelo menos ele tem algum sinal. Uh, I have to. I have to To talk in English because I just forgot. No, I'm no go Guys, live gravado. Ao menos tinha mais de um ADM pro Riches. Ele é o Dapper. Gente, não sou o Dapper, velho. Relaxa, brigadão, love. Brigadão. É, lembra, você pegou o cargo de notificação, né? É, eu sempre aviso lá quando for ter alguma coisa diferente na live. E... Quando for live, eu aviso. Obrigadão por entrar lá. E aproveita o Discord, eu vou lançar um Discord em inglês em breve. É o Cucurucho. Yeah, guys, guys, you saw on the. Holy shit! You saw on. Yesterday livestream that uh, Chayenne was, wasn't on the, on the, on the server. Fusa was saying that uh, Cucurucho was the. was was Chayani moderate administrator because Chayani once one time ago he talked with the TTS of Kokorucho so probably Chayani is one of the administrators É o Leo que tá na live do forever no oh Por quê? Hoje em dia, hein? I've got some mods, but not that many. I don't want to invest in huge game changing mods just yet. I got some of the mods I've seen on the QSP, like backpacks the paragliders the waystone X mobs so I have more animals so I have more animals the elevators but I play mostly vanilla the very first thing nice nice. Complementary shaders, is poggers. Guys, I'm really afraid to die. No say, talvez. No say, talvez. Don't die. I'm not gonna die because I have my totem. But if I lost my totem, it will be, it will be sad. Yeah, nice. It will be, it will be easy. Why is the timer? Uh, the timer is when I uh, when I stop to talk in English. When I uh, it is 15 minutes talking English and five minutes talking Portuguese, Brazilian Portuguese. And that is it. That is the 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 idea of live stream because I want to migrate my content to English. So uh, in the future the live stream will be entirely in English with interactions in with Portuguese. And that's the reason that I have the timer. i'm a real afraid guys, because i can die in in any moment here if i guess show up i don't have i don't have uh don't have arrows i'm really i'm really danger so i'll make the the protection here because it's better it's better than nothing oh shit almost oh i almost died <laughs> I fall. Yeah, I fall. I fall. I fell. I am using the wrong verbs. Ah. Okay. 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 Mm -hmm. By the way, uh, does anyone see a fury about the uh, why Khorush always says good morning? I believe that is because he believes the island is perfect, and in the perfect world, night never comes. The you make sense. Makes sense. guys just imagine if i would would have the chance of control an egg on the q s m p it would be amazing i don't i don't i wouldn't regret you know i would be i would, i would be happy Okay, now I have blocks. Now I have blocks for this. so no guys, I'm not Rusharison. Risharison is right now on the QSMP on forever's livestream, so I'm not Rusharson man. Unfortunately, I'm not Rush And that is it. I will never I will never I don't know. He no he's is Kukuruchi. No guys, I'm not really Kukuruchi. I'm not of I'm not part of the QSMP Census Bureau. I'm not part of them. I am just a simple streamer. I just a guy creating content for you all. If you have any questions you can make, we're here to chat about the QSMP and about me. You can ch and you can ask what I want to do on the channel. Anything guys. I I want to talk with you. I want to ch I want to chat with you all. I want so much to travel to Japan. Maybe next year or this year. I don't know. Uh, probably next year. I want so much to travel there. What does mean? It's like a, an uh, organization that asks for the, uh, the or for the age of the guy of the people of the population and how much bathrooms they have yeah well i understand all english but i can't talk it's sad no problem this is practice i think it's like you have to talk to be able to improve that so if you if you if you have time talk with yourself when you are alone because it this helps to improve or use Duolingo. Duolingo is very very powerful okay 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 Ok, ok, ok. Nice. Oi, <laughs> oi. Nossa, o Feather Fallen me salvou muito, hein? Vagabundo, vai se esconder, mano. Alguém clipe eu caindo ali? Não quer me atirar? Não quer me atirar? Que susto, mano! i também de susto. Nescal, yeah, you're Welcome to the live. Welcome to the stream. How's it going? We're doing bilingual streams, so be welcome. I hope you like the stream. Uh, if you have any questions or want to practice your English, be welcome to the stream. Just ask. <laughs> Let's go. Uh, return to the center. Destroy a guest with uh, its fireball. Shoot down a guest. Let's go. Hey, I'm part of the QSMP Census Bureau. I'm part of the QSMP Census Bureau too. Uh, no, I'm not part of the QSMP Census Bureau. Uh, let's go, guys. you are just finishing this. Hope you enjoyed this stream yeah i hope you enjoyed this stream guys i hope you enjoyed this stream i hope you enjoyed this stream how did you learn english by the way i i learned through courses like uh, classes but i i practice my english um, uh, when i'm alone and talking with the stream and watching movies and series in english uh i think that's very very important okay guys it, it the corridor is very nice. Essa música. Mu I hope you enjoy the stream. I hope you enjoy the stream. Muito bom, velho, Okay, guys, now we can. Oh, this is night. No problem. I think we can, we can go in the night. No problem, no problem. We can uh, grab so much sand right now. Let's go to make the the TNT. Do I have to talk in English? I'm Brazilian. No, you, you, if you if you want, you can send your messages on the chat in Portuguese. I will answer you in Portuguese and English. But uh, if you want to practice and help me, you can talk in Portuguese in the chat. You can no, you can, you, you can talk in English in the chat. But no problem, you can use the Portuguese. Uh, I have to oh shit the ad. Sorry guys, I I stopped to talk because the ads just run runs and I didn't saw. Do you intend to learn another languages? Yeah. Uh, Spanish and Japanese. Sure, let, me, let me just answer the in. Yes, uh, Spanish and English and and Japanese. Eu vou chorar foi mal gente, esqueci de avisar. Sorry, sorry guys. I I just forgot to to warn you all. Sorry. And the, the English time is is ended up, so let's go. <sighs> no, I tagged you. I tagged you the wrong person. Não, eu te digo, se você aprender outra língua. é muito suspeito toda vez que ele diz que não vai entrar acontece uma bomba. Sus. Mano, sim, velho. Ele fala, galera, não vai entrar hoje. Certeza que, que o servidor ficar ali vai ficar bom. Cara, por que, que o Peck faz isso, velho? Ele postou aqui, muito suspeito. O Peck sabe de coisas. Aqui, ó. Ele, acabou, ele postou há menos de meia hora. Plot é que o Peck é o dono da federação. Imagina. Nossa. Caraca. Titi é humilde. demais. um anúncio. logo, três segui, seguidos literalmente, três vezes, veio um anúncio. Stonks. Vou anotar. Uh, Peck é um dos cucuruchos, será? Galera, é, passou o AD. Todo mundo tá aí de volta? Bora pros. Eu vou, vou aproveitar ir no banheiro, na verdade. Daí a gente continua aqui quebrando areia. A gente vai quebrar um pouquinho até, porque quebra bem rápido. E a gente coleta bem rápido também. Na verdade eu vou, vou segurar, não vou no banheiro agora não. A gente precisa ter, destruir aquela... o Nether. Bora pros 5 minutos falando em português, ok? E se o Pack for o anfitrião? Ele bateu o barco lá no... Bra... É verdade, né? Imagina se o Peck é o anfitrião. Acho que não. Eu não suspeitaria do pack. Ele não parece saber muito das coisas, não. Não sei. Mandei o um clipe é, da sua queda no Discord. Valeu, Luke. Tem lá o chat do Clips, eu acho que você mandou lá, né? Brigadão, mano. É, lá mesmo. Muito obrigado. No futuro, gente, eu quero criar conteúdo em inglês, né? Como eu já falei pra vocês. Eu tô migrando meu, meu canal pra inglês. E eu quero muito criar conteúdo hardcore. De série Hardcore, né? Eu quero criar vídeos sobre Hardcore E cada episódio vai ser um projeto megalomaníaco Então as lives vão ser construindo esses projetos, provavelmente E vai ser muito legal, tô bem animado Não sei se, quando que eu vou começar a fazer isso Provavelmente lá pra depois de julho, ou junho Não sei, vai ser por essa data aí mesmo E daí talvez as lives deem uma paradinha Mas eu volto sempre Porque eu tenho que focar nos vídeos, né? Então tipo assim, com os vídeos viralizando Se eles forem viralizar, eu tô, tô estudando, estudando bastante YouTube é, se eles viralizarem vão trazer bastante gente para live, isso vai ser muito legal por, Exatamente por isso, ninguém desconfiaria do pack se, se eu... Nossa, é verdade Forever vai ficar louquinho se ver esse deserto Nossa, vocês têm que ver os projetos que o Forever já fez no Forever Map Não sei se vocês acompanhavam ele na época Ninja é hoje, vambora, vamos vambora, mano Eu tô bem animado, velho Let's go, let's fucking go, man. Se o PEC for mesmo anfitrião, lembre de que nós. De nós aqui nas teorias. Tem que. Posta isso lá no Twitter, tipo assim. Posta a teoria pra você ter anotado que você tava pensando isso antes, sabe? Para ter registrado. Vou dormir, rapaziada. Boa live a todos. Bom sono então para tu, Gui. Bom descanso. E. Mas não sei se é uma boa dormir agora, Gui, vai, ter, vai rolar coisa às 6 horas, hein? tá bom botar um alarme aí, hein. Bota o alarme pra despertar umas 5 horas. Cria teoria, é, tem que postar lá no Twitter, vocês aí, né, e vocês anotam lá e quando se, se o pack realmente for um anfitrião, vocês têm lá, provado. Ok, nice. Uh guys, Ah oh, não, I have to go. I uh, know, por que eu tô falando inglês? Não sei. Eu tenho que ir lá pro pro I don't know why I was talking Portuguese, no, English during the during the Portuguese time. Let's go. Uh, I have to go. Eu tenho que ir lá na mob trap, pegar as pólvoras e and... E fazer as TNTs. O cara tá maluco, pois é, amigos. e o, o Richardson tá lá, mano. O cara também é um viciadão, mano. Meu Deus Gui, vai dormir. O Quê? Não durma mais de 24 horas, velho. Você tá louco, mano? Tá louco? Tá louco? TNT? TNT? Oh. Faltou... Faltou pólvora, hein? Ah, pera aí, gente, tô fazendo uma limpa aqui no meu no meu, meu loot. Tô aqui meu loot inútil Tô limpando eles. vem aqui e jogo lá na água. Eu não tenho, eu não tenho isqueiro, perdão. Aí. Gente, qual anime que é essa música? Alguém sabe? Eu não sei, gente. Fish no mar? Não, eles, eles. eles. eles vão. eles vão. É. sumir. Lá, eles vão. Tem um pouco mais ali, ó, também. Tem bastante. Spy Family? Ah. Eu já assisti um pouquinho, mas não terminei de assistir Spy Family. Parece muito bom, velho. Eu achei tipo, alguns episódios quando tava lançando, depois eu, eu não continuei. É muito bom, véi, só que eu não, não terminei porque tem, não tem muito tempo. E acaba que não, não sobra tempo. É, não tem muita pólvora aqui, gente. Eu vou só fazer os TNT que sobrou mesmo. Guardar essas isso aqui no baú. Ó, dá pra gente usar um pouco dos TNT, galera. Talvez a gente consiga encontrar bastante, na né, direita Não sei, tem que ter sorte. O T, tá salvo no Twitter. Boa. E se o Pack for uma pessoa manipulada pelo Quack e virou o seu braço direito? É porque... Ah, não sei, eu acho que não. Porque acho que se. Eu não teria como isso acontecer fora da live. Senão a gente já saberia, sabe? A gente é tipo. O... Quem consegue ver tudo o que tá acontecendo no servidor, sabe? As pessoas não vão fazer lore sem a gente saber. Eles têm que ter em live. Por isso que os streamers não podem ver a live dos outros. Okay guys, the time is up. Let's go for the English time of the stream. 15 minutes talking English, okay? Let's see, let's see, let's see. Uh yeah. 15 minutes talking in English. Okay, now we have the the TNTs. We can try to explode the nether. So we'll find uh, the find the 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 netherite. So let's go. English, let's go, let's go English. nem estou meio ocupado hoje não vou poder ver o resto da live até a próxima brigadão Scott boa eu não sei o que você tá fazendo mas bom trabalho aí mano até depois Ai. E, fico... e esteja na live lá da galera às 6 horas hein do Selbit hein não perde não perde mas quanto faz. ok guys now I have to see yeah the, hmm, maybe maybe here maybe aqui... Uh, yeah here is a good place Eita, bichinho corre, pois é. Piglin is very, very fast, man. Okay, guys, here is a good place to, to explode. I think. Uh, it, it will not be. Uh, it will. It will not have so much lava. It will have some, but not so much. Yeah, I was, I was, I was. I don't know how to say this word in English, tripado. I really don't know. Guys, maybe here yeah we can find uh, the the netherite, let's go. Oh shit. I don't know. The mod done is bitch way. Uh I think yeah, let me see. We have um, uh, one person water, no he three persons. Not cool, right? We have one person from the US and three person, three people from the French. It will be with, with the time, in the, in the first streams and the first months of creating content in English, it will be just Brazilians. But with the time, the, the main goal is to be a majority part of, of the, the people that talk in English. French, yeah. It's France or French, guys. France? I think it's France. I don't know. From France. Ah, okay. But it's French people. Tipo pessoas brasileiras, pessoas francesas. Oh, run, run, run. Let's go. Let's see with the camera, if your camera. Oh. Holy. Yeah. I I don't see any netherite yet. Yeah, I don't see any. Let's see. Okay. Okay. Ah netherite this this here is good. I don't I don't know if we found any netherite here guys but the quartz is poggers nothing yeah nothing very sad I think we can I don't know let me see coação coação French croissant. coação I prefer French Brazilian French croissant. what the fuck is a the mix? It's, it's like a a a double, I don't know. Yeah, we have recheios, yeah. Like a pizza from Italy, probably it's like a normal pizza, you know. No, no, not gente, guys. I didn't found any net right here, guys. We just got so much unlucky. We just got so much unlucky. I'm not. Uh, yeah. I never tried Brazilian French croissant, and neither French cr croissant. Yeah, I think I I I ate I eat just a little. I don't know. I don't remember so much times that I ate croissant. Croissant, croissant. Yeah, guys, we don't have uh, so much luck today, but we have more TNTs. So maybe we can find more. We can explore for the other side. Sorry, I didn't mean that. What? Okay. Ah, uh, I didn't mean You guys are forcing me to. No. De coração eu não sei entender nada. Pra esse lado aqui é de boa? Eu acho que esse lado aqui é de boa, hein, gente. Oh, não não. Tem lava ali, ó. Mas não tem problema se eu botar umas TNT aqui, né? Okay. We, don't, we didn't find any, I think, yet. By the TP that can mean low, you can understand. I don't know. Guys, I have to show you. I think I didn't show. Oh, I showed. I uh, showed, but uh, it was uh, I, I, I showed quickly. I ha I remade the Twitch panels of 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 Twitch. Let me show you guys. Uh, this is my new Twitch channel Twitch panels and it's very, very, very beautiful. I'm very happy to to made it. It has a hardcore heart on the middle, and I, I'm, I'm making I'm I'm proving it. Uh, it'll, be, it'll be some changes yet, but that's the the the, the panels of Twitch right now. Ai, feliz de ter feito. Looks good. Let's go. Let's go i like it nice nice let's go you did it your, by yourself yes by myself it takes it, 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 it takes it, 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 it take a while but it was good i made the last ones but the last one was a little bad for now i didn't didn't like the, the result of the old ones i think i improved a, a lot on the latest, on the latest ones think Yeah This is the end Can you pay koasa for all of us? I don't have money for me, man I don't have money for for, for, a, for your own Koasa. I don't, I don't I think I donated Koasa for like a one year <laughs> Or or six months, I don't know I don't have the, the, the habits of It's Koasa. Kwaasa Quartz is a weird, it's a weird and beautiful word in the same time. Oh, Netherite. One Netherite. Esse piglin tá bravo comigo por quê? Caiu na lava, galera Caiu na lava Tô brincando ali, boy, na lava For now it's just one coaça... Oh, shit Eu não vou riscar, né? Okay, I got it I got the netherite, now I have to go look for more. Oh, more two there. We have more two guys, more two netherite. Why é e because você, você bateu no irmão dele, mas os irmão dele eu não posso, eles não ficam bravos se eu bato, os diferentão lá. Best thing is watching your life something, eating something so poggers. Let's go, let's go. Oh, one more, guys, one more. We have one netherite bar on these explosions. It's nice. No, two, two netherites here. One, two. Yes, you, you want more there? Oh, that it was poggers. That was very, very poggers. French fries? Ooh. Fritas francesas. Muito estranho o nome né? French no fried potatoes. That's the translation. Oi Fred, oi Fred, bem-vindo live. Como é que você Bom? Maybe I should try. Why? What? This timer, uh, trans, is, is it's really smart. Try, try. Uh, this is very, very progress. If you want to migrate your content or maybe make it English live streams to pra practice, it's very, very nice, man. I recommend you. I, I, I'm glad that you like the idea. I was afraid when they start because the, the, the idea is little very very different and I was afraid oh shit it was there you know how many netherite scraps do you have I think it's 12 for in the total I have 12 in the total because we have more six on the base <laughs> guys this music is so nice man the music from bad boy halo I like so much. I was I was listening. Oh shit! I was listening this music on loop. Oh, one at the right in the way. Missing five at the right. Why? Oh, I don't know. He just cursed. Did you ever heard French people speaking English? Yeah, in the QSMP, there we have we have uh, French on the QSMP, and it's not so bad. They just have a uh, uh, an accent, you know. Uh, Baguera Jones uh, speaks very well. Language needs. I didn't. I, what did I said? I don't remember if I said any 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 word, and bad word. Oh, uh, at and, and, and the another right scrap. Guys, you know the boundaries that that people make on Twitter of the streamers. Um, maybe someday I make my my boundaries. I don't know. I don't know. Maybe when I I I'm bigger. I don't know. I can't say because it's a bad word. Oh, okay, man, makes sense. Is makes sense. I don't know what is it like. uh, you the people, the streamers make limits. You know, boundaries is like limits. Like ah, I don't, I don't, I don't feel comfortable when you make this joke. So this don't, please don't make. It is a boundary. Chip like, um, I streamer says, says like, streamer says like, uh, I don't like the, uh, jokes about dogs. I don't know, <laughs> I don't know. I'm just making like. I think yeah, bad boy Halo doesn't like he hugs. So if you found him on real life, uh, don't ask for hugs. You know, he doesn't like to hug people. Uh, yeah, limit. When you're looking for another right uh, place, two blocks apart, then it's better to find. Oh no, it's okay. We, we can waste the, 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 the we we can spend so much. We can spend uh, the TNT, no problem. E, André, você provavelmente finish esse stream muito soon. Eu quero muito ver o stream the forever Então, por favor, não moral. Se acontecesse do Rich's logar e logar, ia ser é incrível. Nem tem como ver, né? Não tem, não tem como saber quando o Richie desloga logo não. Oh shit, no. Oh, Netherite. Let's go. That's funny because when him and Quackri met for the first thing Quackri did was uh, to hug him. Ah oh, no, no, but uh, he just said is He, he doesn't like hugging, but when he's close friends, he, he does this sacrifice, you know? He, he supports a hug, but he doesn't like in the. In the uh, he doesn't like to hug anyone, but with his friends he, do, he does this, this Amigo, sacrifice, you know? O que eu queria dizer era: não se preocupa com sotaque. A gente no Brasil tem maior pira com isso, e lá fora a galera nem liga muito desde que te entenda. Sim, eu tô eu tava muito nessa pira porque assim, sotaque do Brasil a galera identifica, mas tipo, eu tem uma galera que acha até legal esse sotaque. Então, tipo assim, em breve, em breve, Jornal, eu quero começar a fazer os vídeos longos no YouTube falando inglês. Só que eu tô, eu, tô, eu tô esperando porque eu quero praticar mais aqui nas lives e tudo mais. Então, tipo, eu quero ficar mais sentir me sentir mais preparado para fazer os vídeos longos, que vídeo longo tem que ter uma pronúncia boa e tudo mais. Daí eu tenho medo, não sei quando o momento que eu vou chegar nessa, ah, agora é hora, sabe? Mas tô pensando em fazer no mês que vem já. Com a prática, ajuda muito. Exato. A minha ideia é tentar conseguir a parceria aqui da Twitch. Daí, quando eu conseguir a parceria, dar uma diminuída na frequência das lives, definir os dias. Daí, quando tiver os dias definidos de live, eu trabalho nos vídeos nos dias que eu não for ter live. E. continuando falando sobre QSMP e tudo mais. Eu quero fazer um short sobre QSMP, fazer short sobre hardcore. Quando você vai mudar de nome, assim que eu começar a fazer. Vídeo no YouTube. O que falta pra parceria? Uh, na verdade, nada. É, ele só falta eles aceitarem, porque eu, eu mandei a primeira solicitação, tipo, já tô com a média de 75 viewers. Só que o problema é que é, a média de viewers é, tá certa, né? Tipo, 75 para mais. Só que eles estão falando para esperar mais, então eu vou ter que reenviar de novo agora, dia 9 de junho. Então, no, não, é 9 de junho o reenvio. E tento de novo a parceria. Eu acho que dessa vez eles aceitam, tomara. A CMR de estrala-dedos? Como assim? Nossa, quase bati no gato, vai Vocês viram? Fiz sem querer. É o E quáçô! Deixa eu ver. O uh, que eu tenho que fazer? Tem, né? Pobre do gatinho foi mal, final Ok, ok. I have a. Ok. Write scraps. Let's see how much bars this make. Uh, tá servindo live, então é hora de eu finalizar meu live mesmo. Não compensa muito. Cinco barras a gente deu. Já vi gente confundindo com o produtos da Irmandade. Como? Por quê? Cinco barras. Okay guys now it's time to spend the diamonds because I don't have a uh, smithing templates more don't have any smithing templates yet here I can make uh um, I can make let me see how much templates I can make. I can make 12 but not necessarily so much templates. I can just pick one here, pick one here. Boom boom Oh, my my diamonds will be all waste down. Well no problem. It's for it's for the science. Okay, now I have just 32, 37, 37 diamonds. E o que você acha, Joron? Meu inglês é bom, tipo assim, tipo assim, eu tenho... Eu não sei se meu inglês tá bom o se suficiente pra, pra galera que não fala, em, que não fala português entender. Tipo assim. Entender eu acho que entende. Só que não quero que gere estranhos, sabe? Eu tô estudando expressões e tudo mais, tipo, pra poder usar, tipo, expressões que não tem tradução direta pro português, tipo, piece of cake, não? Tipo, coisas que deixam mais natural a fala. Nossa, tem muita coisa que vem. Tá, agora eu vou upgradear dar minha armadura inteira, galera. Minha picareta, é bom E? E o que agora? A knight to nether forget Using smithing templates to upgrade your diamond armor to netherite armor uh, eles ficam te comparando porque Quando você faz lives o Pedro solta vídeos e quando você faz live o produx não posta Quando você faz live o produx não posta e não fala, e fala nada, tá ligado? Cara, a oh, gente vai passar deus, eu esqueci de avisar, vai passar AD, vai passar AD What the fuck? Mas tipo, isso é onde? No Twitter? Não tinha. Não tinha. Não que tenha me perguntado, ainda, mas acho que o inglês tá legal. Mas tem muito o que melhorar. Mas é isso que você tá fazendo mesmo. Enfiar a cara e treinar. Sim. Eu não sei como, como melhorar. Eu tô só na prática mesmo. E tô tentando estudar as, as expressões, tipo, igual eu tinha falado, Henrique. Tipo. Ah, expressões que não tem traduções literais pro inglês. Deixa eu pegar algumas aqui para você ver. Pra eu vou falar pra você. Ah, passou a eu vou parar agora de falar, para não atrapalhar. Ó, eu tava aqui fazendo as armaduras, tô com uma armadura completa de nederita. Uh, agora, eu, eu tenho mais uma nederita que eu posso usar na espada, que eu não sei assim se é tão bom. Hum, ou na pá. A pá eu acho que é melhor. Vou fazer na pá. Na pá é bem melhor. Pronto, gente, a gente tá bem bom agora, hein? Você vai atrás de decoração de armaduras de Dimas? Eu acho que seria bom, hein? Mas eu ainda não. Não hoje, não hoje. Ler livro barra mangá, webcart em inglês, que me ajudou muito mesmo. Assistir as coisas em inglês me ajudando. Não, assim, isso aí hoje eu faço. Tipo assim, fa usar o... consumir o conteúdo em inglês, sim. O problema é saber as expressões que os nativos usam. Eu tô usando GPT para fazer isso. Porque o GPT ele consegue me ajudar bastante nisso. Eu pergunto assim, ah, eu tenho um canal de Minecraft, tô migrando meu canal pra inglês. Me dê expressões que podem ser usadas em situações Minecraft. Dele dá muitas expressões, é muito bom, velho. Quer ver? Ó, por exemplo: é, Piece of cake. Let's call it a day. Let's call it a day. Que é tipo, bom, bora fechar o dia, bora fechar o, o projeto. Que é tipo, dá pra usar no Minecraft. On top of the world. Seria tipo, muito satisfeito, muito feliz quando eu finalizo um vídeo. Hit the jackpot. Tipo, acertar o jackpot. Seria tipo, ganhar, um, ganhar algum resultado muito incrível. Break a leg. É good the luck. Uh, tipo, não existe essas coisas no português. Tipo, quebrar uma perna, break a leg. É uma expressão que não tem tradução, sabe? Então, eu tenho que, eu tenho que saber essas expressões pra soar mais natural. É isso que eu tô tentando aprender agora. Pra é poder me sentir mais confiante nos vídeos. Chura, stay, chura, É isso, gente. Eu acho que pela, por, por hoje é isso que vocês acharam da live de hoje. É, a gente conseguiu progredir bastante, velho. Eu consegui... Eu tô feliz, mano. Bora de raid em alguém, mano? Bora ver alguém aqui pra raidar? Vamos de raid no Taser Eu acho que o Tazer tá abrindo ainda, né? Ah, o Tazer tá abrindo. Esquece, esquece. Não, não. O Tazer nem, nem vai ver. Ah, não, não. Deixa eu pensar, deixa eu pensar. É o Steel do Family Guy cantando? Não faço ideia, a gente não assiste Family Guy. Ah, deixa eu ver aqui. Ah, espera. Muita gente, velho. Ai. Espera um pouco pra ir neles. Eu ah, não sei se o raio deles agora. Vocês acham que é uma boa raio da Altazer? Bora, bora Raid Tásio, a gente espera um pouquinho. Eu acho que eles abrem live rápido, né? O que vocês acham? Eles, geralmente eles abrem rápido, né? É verdade, aposta, sabe? Nossa, quase que eu esqueci de novo, gente. Perdão, perdão. Amanhã, se for ter live, bora atrás de decoração de armadura, você prefere diamante pra combinar com skin? Pode ser? Pode ser. É, diamante eu acho bem bonito. Talvez até esmeralda, não sei. Dá pra gente ir atrás de mais armaduras de nedrita para poder ter um outfit bem bonito. Porque agora tem, tem razão de ter várias armaduras e tudo mais. Então, dá pra gente vir pra esse projeto sim, mas não sei se amanhã vai ter live. Acho que sim, com a certeza que sim. Hoje foi bem legal, velho. Hoje foi muito massa. A gente quase bateu 500 pessoas na live, foi muito insano. E eu espero de verdade, gente, que vocês estejam gostando. Porque eu tô gostando muito de fazer live. Não morri no hardcore hoje, completar a aposta. Aproveite seus pontos aí, quem ganhou. E quem, não tá, quem tá assistindo a live aí, que tá me escutando e quiser entrar lá no nosso grupo do Discord. É, entra aí, o link tá aí no chat Esse link aqui, não, não aparece aqui, mas É o link aí que tá no chat É o Discord E já, já a gente vai de raid lá no TazerCraft Então fiquem aí, já, já a gente vai lá na live do, Na live do, do TazerCraft ele, ele já tá em live, vambora lá Tazer vamos vambora gente Bora de raid lá, brigadão de verdade pela presença Na live de hoje E vejo vocês lá no Tazer, mano Muito obrigado de verdade, tá? Eita, tocando a aqui. Muito obrigado, gente. Uh, qualquer coisa, se tiverem sugestões que podem melhorar na live, mandem pra mim lá no Discord, no, no DM do Instagram, do Twitter, qualquer lugar que eu consiga responder vocês. Bora lá. Vamos que bora. Amo vocês, gente. Muito obrigado pela live de hoje. E em breve teremos novidades sobre o canal inglês. Vai ter nome revelado, vai ter canal novo pra vocês se inscreverem. Vai ter muita, muita coisa. Vai ser legal. Só bora. How do I?